Boas peletas, sejam bem-vindos a mais uma live, uma live de Split Talks, de Talk Show. A semana passada tivemos cá o Ricardo Correia um, para, para ter uma pequena conversa sobre a indústria que acabou por ser uma conversa enorme. Uh, eu tinha-vos dito que ia tentar trazer todas as semanas um convidado diferente. Uh, eu já tinha falado com a nossa convidada que é a Ana Guerra, um, que eu já vou apresentar e já vos vou uh, mostrar. Um, foi. Para que vocês percebam, uma pessoa que esteve à frente da Xbox Portugal até bastante recentemente. E é isso, vamos tentar saber coisas sobre a indústria, do ponto de vista dela. Portanto, sejam bem-vindos a todos, já sabem as regras, malta. Vou vos cumprimentar no geral. Boa noite a todos, os que estão aí já e aqueles que vão chegando. Há depois um espaço para vocês poderem fazer perguntas. Estejam à vontade para fazer perguntas, na medida em que se possam ser respondidas, entretanto. Uh, e é isso, sem mais demoras não vou deixar a nossa convidada uh, estar à espera. Vou aqui passar então para a câmara. Olá Ana, está tudo bem? Olá pessoal, bem? agora olá. sim, Ana Guerra, uh, de, um, que é Podcaster, deixa-me tentar fazer aqui uma pequena apresentação. És podcaster uh, em termos de uh, da tua partilha, do teu conhecimento, dos teus assuntos com o mundo. Uh, és streamer também, ou pelo menos recentemente, uhum. já começaste sim. a ser streamer. Uh, és sobretudo uma jogadora de videojogos, uhum. tanto quanto eu sei, e a gente já vai falar sobre isso. Uh, aqui a malta já está aqui a dizer olá, olá, pronto, é isso mesmo. Uh, Nota-se pelo micro, que já és podcaster e que és. Sã? Mesmo à pro. Yeah. Tens um braço igual ao meu. Outro dia levantaste todo eu nem sabia. Uh, nem sabia é verdade, isto um tu... posso, um, posso recomendar. Não tenho affiliate links, infelizmente, mas Sim. os braços da Road são muito bons. É este é microfone certo. também é da Road e é USB. Eu atesto isso, é mesmo verdade. <laughs> mas mais importante ainda, uh, e foi basicamente, vai lá, uma das principais razões. É que até há pouco tempo foste uh, responsável pelas. Diz-me uh, ao certo o teu cargo, uh, Relações Públicas uhum. uh, uh, da Microsoft? Sim. Ou no eu... caso da Xbox, né? Eu... Sim, pronto. Basicamente há muitas pessoas que me interpretam e costumam dizer que eu era vá, um, a representante da Xbox em Portugal. Isso não é bem, não é bem, bem verdade. Pronto. Porque, tecnicamente, quem é representante é, neste caso, a Fernanda Delgado, que é a Iberia Category Lead. Portanto, aquilo que eu fazia muito, eu, no fundo, fazia a ponte vá com o mercado português. Eu era a única pessoa da, da estrutura da Xbox uh, que estava em Portugal, portanto, que só fazia Xbox uh, em Portugal. E, basicamente, o que eu fazia era a parte de relações públicas, ou seja, tudo o que é o contacto com mídia, quer seja tecnologia ou videojogos. Também influenciadoras, redes sociais, nomeadamente o, o nosso live stream, que nós temos neste caso não é no Twitch, mas é no Mixer e depois eventos também e parcerias, portanto, no fundo era toda a comunicação que passava vá diretamente para os consumidores, através dos nossos canais e que não passava no fundo para os telhistas. Eras a pessoa e... a quem recebiam os vídeos, não era? Oh, Ana, manda lá sim. os vídeos, né? <laughs> basicamente. Aliás, yeah, eu, yeah, eu conheci-te, yeah. obviamente, eu... quando tu assumiste a pasta do Player ou Battlegrounds, o, o PUBG, para a uh -huh. Xbox, e eu fui às instalações conhecer-te e estivemos lá a jogar, uh, se te lembras. Um... Sim, sim. <laughs> claro, senão não serias aqui. <laughs> uh, vocês estão a ouvir bem? Ainda não fiz esta pergunta, costumo fazer bem. Estou a, bem, bem, a ouvir bem a Ana. Uh, digam qualquer coisa se é preciso subir, entretanto, o som ou não. Uh, entretanto. Uh... Pronto, exato. Uh, és a pessoa com quem os jornalistas, digamos assim, uh, social media, os influenciadores, comunicavam Eu, no fundo, acabava por ter. Uh, falar com muitos diferentes tipos de pessoas, porque eu fala... chegava a falar diretamente com fãs, com parceiros, com pessoal de empresas mais corporate, com. Pessoal de startups que queriam envolver-se de certa forma com o gaming, com lá está influenciadoras, com agências, portanto, tive um contacto vá muito broad, porque lá está, quando tu és a única pessoa no mercado em Portugal, quer tu queiras quer não, a tua função acaba por passar mais para além daquilo que é a tua função, porque geralmente, imagina, se alguém chegasse aos escritórios da Microsoft Portugal, se algum de vocês chegasse lá e perguntasse alguma coisa sobre Xbox ou quisesse falar com alguém de Xbox, de alguma coisa, uh, iam me chamar a mim. Pronto, por isso. <laughs> Muito bem. Então, mas a gente já vai retomar o tema uh, da Xbox. Eu tenho algumas perguntas, uhum. não, algumas curiosidades que eu, que eu quero fa fazer. Sim. Uh, provavelmente algumas já te fizeram. Um, mas se calhar vamos começar de início, portanto, um, como jogadora, e é esta a série deste canal, uh, como jogadora uh, consideras-te uma hardcore gamer? Consideras-te uma softcore uh, casual? Uh, como é okay. que tu te fez como jogadora de videojogos? Uhum. Então, eu diria que Neste momento sou vá casual gamer, não vou dizer totalmente casual, mas também definitivamente não sou hardcore. Sou, neste momento eu posso, posso confessar que a minha Xbox passa mais Netflix do que videojogos. Mas neste momento tenho de jogar todas as semanas. Quando jogo, opto sempre por jogar mais tempo. Portanto, eu não sou o tipo de jogadora que, por exemplo, joga todos os dias assim, meia horita, depois do trabalho. Não, eu, quando gosto de jogar, jogo durante muito tempo tipo 3, 4 horas, porque o tipo de jogos que eu gosto. Atualmente É muito RPGs Sempre fui uma grande fã de RPGs E agora tenho começado, graças à Xbox Muito, e aos amigos que eu tenho feito Na Xbox Live, tenho envolvido mais Em jogos um, Competitivos e online Portanto tenho começado a jogar muito Gears of War Online, Sea of Thieves, agora o novo Forza Horizon 4 também. Portanto, é um mix de ambos: RPGs e, e no fundo jogos online. Depois também gosto de outros jogos de aventura, um, simulação também. Agora, o tipo de jogos que eu geralmente não gosto é estratégia, um, sim, jogos de estratégia essencialmente. É aqueles que eu menos gosto Plataformas gosto de experimentar Mas não tenho o hábito uh, De jogar Se quiserem ter assim uma noção Dos meus jogos favoritos All time É Final Fantasy Para mim é dos melhores jogos Toda a série de Final Fantasy Portanto Eu tenho Final Fantasy 7 8, 9, 10 10, 2 uh, 12, 13 Não tenho os 13 todos ah, foi bem uh, Mas se experimentar primeiro. Não, não, não preciso. O 2 é muito <laughs> mau os, e, depois, e depois O último Que saiu também um, Também tenho, não passei por acaso Fiquem a meio há, há, há sempre muitas opiniões em relação ao Final Fantasy Depois se quiserem também podemos <laughs> Discutir um, um bocadinho sobre isso uh, E sou grande fã de Sims Também para vocês terem uma noção Eu tinha, eu gosto sempre de me gabar desta história Que é, eu tinha cerca de 64 horas na demo do Sims 4, que literalmente era só criar bonecos. Eu tinha 64 horas, porquê? Porque quando eu queria que, quando realmente saísse o jogo, eu tinha as famílias todas criadas e tinha tipo as várias gerações e tudo isso. Então, 64 horas. E, e acho que hoje eu agora, tipo, deixei-me um bocado de Sims, mas acho que esquei até já 300 e tal horas no jogo. Portanto, grande gamer de Sims. E já jogo desde o primeiro sims um... oh, Vou-te interromper só um bocadinho, está bem? Força! Desculpa, tá, tenho aqui um problema uhum. Desculpa, tinha aqui um problema Não, não problema Acontece Bom Continuando. Pronto, estávamos tá, a falar da, da questão dos jogos, portanto, estes se calhar são os jogos que para mim tiveram mais impacto desde o passado até agora e aqueles que eu joguei mais. Um, mas pronto, posso, no passado definitivamente eu jogava muito mais do que agora, portanto, os meus Golden Years de Gaming. Eu, por acaso, posso também contar a história já que temos tempo para, claro. para abusar. Eu basicamente comecei a jogar muito por influência do meu primo. Eu ia te perguntar, mas podes começar a responder sem assim, te perguntar as tuas influências, onde é que Sim, portanto, eu, o meu primo uh, vivia, era, era é, tipo o meu, meu vizinho e, e ele jogava muito. Eu lembro-me, tenho várias memórias dele estar a jogar Pokémon ou, por exemplo, estar a jogar Final Fantasy VII e eu começar, na altura era super nova, se calhar tinha 6, 7 anos, nem sequer percebia inglês o suficiente para perceber. A história de maior parte dos jogos... Mas começava a experimentar e via piada... E lá está... O meu, o meu primo tinha mais de 10 anos do que eu... E para mim ele era uma espécie de inspiração... Então aquilo que ele fazia... Era aquilo que eu gostava também... Então foi assim que eu comecei a, a jogar... E, e a experimentar... Na altura em Game Boy... E, e Playstation 1 essencialmente... E depois pronto... Fui evoluindo para outras consolas... Outros tipos de jogos etc posso dizer também tive um período em que fui active no fórum da Eurogamer, portanto cheguei a estar nessas vidas dos fóruns. Depois, eventualmente, pronto, desisti. Um, e, e pronto, depois, entretanto, fui para a faculdade, comecei-me a desligar um bocadinho mais dos videojogos. Um, não porque achava que videojogos eram para crianças ou nada disso, simplesmente porque comecei a desenvolver interesse noutras coisas e que pá, o tempo infelizmente não chega para tudo, e entretenimento não, há demasiadas fontes de, entre, de entretenimento hoje em dia. Por um lado é bom, por outro lado também é mal, porque o, o dia não chega para tudo. E comecei a jogar menos, até que depois lá está, eu fui fazer mestrado, tive que fazer mestrado em digital marketing fora de Portugal e eu não levei a consola sequer. Então, nessa altura, comecei mesmo a jogar menos e, e já só jogava sims, porque jogava no, no computador. O resto de tudo. Eu sempre fui muito mais console gamer do que, do que PC gamer. E, e pronto, e depois, entretanto, basicamente, eu candidatei-me na altura. Isto muita gente não sabe como é que foi a minha história de ida para a Microsoft, etc. Basicamente, eu candidatei-me a business intern para a Microsoft. Portanto, o meu plano nunca foi. Um, Uh, trabalhar na indústria dos videojogos, surpreendentemente. Muitas pessoas de cá têm inveja porque eu fui para a indústria dos videojogos e nem queria, percebem? Uhum. Uh, mas, mas por acaso eu fui lá parar e, e eu até me lembro na altura ter dito na entrevista que pá, o que é que tu devias a fazer na Microsoft? E eu cheguei a dizer: pá, eu já fui gamer. E adorava trabalhar nas, na parte de communications da Xbox Tipo, uma cena que fosse focada em produto e em B2C E pronto, do nada fui parar um, à Xbox e, e tudo correu bem e acho que fez todo o sentido E estou muito feliz por ter, por ter ido para a Microsoft E por ter tido esta oportunidade Foi um ano fantástico, cheio de desafios, pá. Tive, lá está eu já estava mais desligada da ideia da indústria dos videojogos, tive muito que, que voltar a entender, pronto, a indústria de uma forma muito mais profunda do que aquilo que eu sabia e e pronto, não <laughs> sei. Pronto, já falei eu tenho, demasiado. Eu a falar. Eu basicamente vou soltar a comentar, tipo, o nem precisa de falar. É mesmo, ela já me respondeu umas 4 ou 5 perguntas que eu tinha aqui, portanto, Marta. Sim, vão é, me calar que é para pronto era... vocês irem. Não, não tenho mais assunto para perguntar, portanto, obrigada Ana por estares aqui. Sim. <laughs> obrigado. Sigam o meu podcast. <laughs> um, vou falar uma coisa. Estavas um, a falar um, das tuas influências. Eu sei e uh, eu vi um, uma série de de instas que tu fizeste quando foste à tua sim, casa, pés de onde já agora, os teus pais, digamos assim, uh... Uh, batalha, batalha, leiria. Muito bem, Leiria, yeah. Foste visitá los Portanto, e tiveste. pessoas devem estar a dizer, ela carrega muito os erros. Ah, muito É é geralmente o que as pessoas dizem. Muito bem. A, a questão não é essa. Foste visitá-los e fizeste uma série de instas das tuas mm -hmm. cenas, das tuas memórias. Eu é reparei que tu eras um bocado Nintendista, estou uh, uh... errado. Não sei, eu acho que, epá, eu era grande, grande fã de Pokémon Eu no início cheguei a ter, basicamente, era, o, era o, o Blue com o Blessed Toys, Era o, o Red com o Charizard Depois tive, lá está, era o Silver e o Gold, se não me engano um, E depois as outras gerações, ainda cheguei a ter Eu basicamente tive todos, quase todos os jogos de Pokémon Até para a à Nintendo DS Na Nintendo DS só tive um e depois a partir daí desliguei-me das consolas portáteis e, e pronto mas eu jogava muito jogava muito consolas portáteis e existem por aí por aí na internet não mas nos álbuns dos meus pais por exemplo nós viajámos para Paris e Londres e eu nos nos museus aquilo que eu gostava era estava nos museus a jogar a Game Boy na altura, se calhar foi o dos Game Boys foi aquele que eu joguei mais, foi Game Boy Color e estava a jogar ou, por exemplo, lembro-me de acontecer qualquer coisa e temos que ficar por exemplo no, no hotel e eu achava aquilo um máximo, porque queria dizer que eu ia jogar mais e que ia jogar no hotel portanto, e yeah, posso se calhar epá, não sei se era nintendista simplesmente era uma questão de ser uh, a consola portátil que fazia sentido para aquilo que eram as minhas atividades, vá. Era só Pokémon? Que Nunca. Jogava. Não, não, não. Cheguei a jogar. Era Pokémon. Estou a tentar pensar quais eram os jogos que eu jogava no, no Game Boy. Mas era essencialmente Pokémon. Também cheguei a jogar alguns Zelda, uh, Super Mario, Sonic. Grande fã de Sonic também. Mas sim, era maioritariamente era Pokémon. Depois fartei-me de Pokémon porque eu não sei uh, qual é o. A, a, que ponto é que está o Pokémon agora? Já não joga há, há muito tempo, mas eu fartei-me daquele ciclo que era todos os Pokémons. Que tu chegavas, escolhias o, o Pokémon que tu querias, falavas lá com o Dr. na sei o quê, ias depois para o próximo ginásio, depois do nada aparecia o Rocket League a meio e era sempre muito isto, todos os Pokémons. Então eu fartei-me dessa, dessa Foi, estrutura. Mas apanhada pela febre do Pokémon Go? Não, não. Não? Por acaso? Não, não. Uh, tive muitos amigos que, que, que se envolveram nisso e, que, e cheguei a ir com amigos, tipo, passear com eles, e eles iam, pronto, apanhando os pokémons e isso, mas não cheguei a apanhar essa febre, não. Muito bem. Olha, tu, entretanto, uma das tuas paixões é o podcast e tu tens um podcast que fez uhum. em julho um ano, julgo eu, yeah. Se bem as minhas investigações. Estás, uh... estás, estás bem informado. <laughs> uh... O que é que tu falas para as pessoas também saberem? Já agora está o link do, do podcast da, da uhum. na, na, debaixo da moldura. Yeah. Um, de que temas é que falas e, sobretudo, porquê inglês? Ya, yeah, Espera yeah, yeah. Então, se, peraí, se calhar acho que a melhor forma de introduzir isto é porque é que eu criei o podcast Exatamente. e como é que tudo isto surgiu. Portanto, isto aconteceu lá está há um ano, como tu bem disseste, portanto, na altura em julho, julho de 2016, acho eu. 2017 yeah? 2017? Yeah, 2017, sim. E hum, eu estava na altura a fazer o mestrado, portanto, o meu mestrado foi em um ano, começou em setembro e acabou em setembro, e depois eu fui logo a seguir para a Microsoft, cá em Lisboa. e hum, o podcast começou muito porque eu já na altura eu escrevia, portanto eu escrevia para uma plataforma chamada Medium. Não sei se alguns de vocês conhecem. Geralmente o pessoal está mais envolvido em tech, em empreendedorismo e assim gosta muito de, de ler artigos no Medium. Mas basicamente o Medium era uma plataforma, imaginem tipo WordPress, mas muito misturado com social. Portanto tu entravas e tinha uma espécie de dashboard com artigos. Que te recomendam, das pessoas que tu segues, etc. Tem uma parte social, de certa forma, é muito mais provável que tu encontras outros, arti outros artigos e outras pessoas que escrevem. E eu já escrevia para essa plataforma, se calhar há, há uns dois anos. Não escrevia regularmente, escar, escrevia assim duas vezes num mês e depois do nada passavam três meses e depois lançava outra coisa. Era muito quando eu estava inspirada e não via aquilo a ir muito longe e também sentia que aquilo não me satisfazia a forma como eu me podia expressar eu gosto muito de escrever mas sentia que ficava muito havia muitas coisas sobre as pessoas que as pessoas não sabiam sobre mim ou as pessoas não se conseguiam conectar de uma forma que por exemplo um youtuber ou um podcaster consegue quando tu tens a tua voz ou quando tu tens a tua cara então na altura eu descobri o anchor o anchor é uma plataforma de podcasting que no fundo tanto é uma forma de, de gravar os podcasts, portanto é uma plataforma onde tu podes gravar os teus podcasts, portanto, é, é o grande objetivo do Anchor é, tu, é democratizar a, a, a prática dos podcasts, que até muito recentemente era complicado, era os RSS Feeds, uh, só determinadas pessoas é que sabiam como é que se fazia, não, nem toda a gente ouvia podcasts como hoje. Portanto, a ideia deles era Trazer os podcasts para toda a gente. Portanto, tu só com o teu telemóvel conseguias uh, simplesmente gravar e, e, e fazer upload para uma lata de plataformas. Com apenas um clique, tu conseguias distribuir para o Spotify, para o Apple Podcasts, para um, o Google Podcasts, para o TuneIn, etc. Um, que é os, os sítios onde neste momento o meu, o meu podcast está. E isso era de facto bastante benéfico e bastante fácil e eu achei e na altura havia algumas das pessoas com quem eu seguia uh, das redes sociais que eu considerava mentores etc que estavam a experimentar a plataforma e eu achei super interessante e pensei alguém ver a shot uhum. e basicamente começou com eu fiz o, um, uns áudios para artigos meus portanto basicamente eu pegava em artigos que eu já tinha escrito e fazia o áudio uhum. E, e depois comecei a achar piada, tive bom feedback, boas pessoas que me disseram: uh, Pá, consegui acompanhar muito melhor o artigo, ou sinto que tem uma vibe diferente porque é a tua voz a, a, a ler o artigo, etc. E eu comecei a experimentar outras coisas, e na altura lá está, estava a fazer o mestrado, estava na época da tese e traduzindo o que é, que é estar a fazer uma tese, é literalmente estar a, a recolher dados e no meu caso eu estava a fazer questionários, como toda a gente faz em, em uns mestrados, e eu na altura estava a fazer, um, a minha tese tinha a ver com click and collect, que eu vou-vos dar um exemplo, por exemplo vocês compram uma câmera fotográfica na FNAC e online, e em vez de terem a câmera shipped para a vossa casa, vão, por exemplo, buscar a FNAC na loja. pronto. E eu, o objetivo do meu estudo era compreender quais eram, porque que tipo de pessoas é que recorria ao Click and Collect hum. e o que é que eles procuravam. Portanto, no fundo, era, quais eram os objetivos das pessoas que proceriam esse tipo de, de delivery e, e caracterizar essas pessoas e o que é que podia ser melhorado. E então, pronto, eu criei um questionário e o meu questionário era online, mas era muito. Eu tinha que, basicamente, o meu questionário era fazer só pessoas que eram British, pronto. Então tive que ir à rua falar com pessoas. Então trazia um tabletzinho e andava a chatear as pessoas. Hi, sir, can you help me? Blá blá blá. Então, um, isso é um eu decidi. Não é? Yeah, yeah, yeah. Não, foi uma experiência muito interessante e conheci muitas pessoas. E foi por isso é que eu decidi começar, no fundo, quase a fazer um não era um vlog era o chamado blog que era todos os dias nessa altura eu fazia sempre um episódio portanto eu cheguei a fazer episódios diários pai durante um mês em que eu contava histórias sobre as pessoas que eu ia conhecendo, porque o questionário eram assim 10 minutos. Eu, se calhar, num dia inteiro acabava por falar, se calhar, com quase para aí 100 pessoas. Que eu ia para estações de, de metro, estações de comboios, aeroportos, etc. Zonas onde havia muitas pessoas e que geralmente as pessoas estavam à espera. E. Tu estavas ali 10 minutos a fazer um questionário e era super chato eu estar ali só paradinha a olhar para a pessoa. Então eu acabava por fazer perguntas à pessoa, descobria: Ah, sim, eu vivi ali, estudo aqui, ou trabalho nisto, já experimentei isto assim. Então comecei a contar essas histórias no podcast e houve web pessoal que achou piada e eu também gostava dessa prática porque no fundo era uma maneira de documentar essas histórias. Eu hoje posso ir atrás e rir-me um bocado daquelas coisas e pronto, foi assim, foi evoluindo e o podcast sempre foi muito autobiográfico, daí chamar-se The Anagara Guerra Podcast, que é basicamente muito eu retratar e analisar aquilo que foi a minha vida, pronto, recentemente e aquilo que são os meus challenges agora, para onde é que eu quero ir uh, e pronto, tem sido assim isso. Uh, pessoas com quem que eu acho interessantes portanto tenho trazido pessoas muito diferentes já tive digital designers já tive streamers de tweets, já, já tive pessoal empreendedor que criou a sua própria empresa portanto muitas pessoas diferentes e espero cada vez mais trazer pessoal diferente portanto, só, essencialmente pessoas que, que me inspiram e, e depois muito branding, muito tech, entrepreneurship, portanto, muita coisa. Aquele podcast. E acabaste por evoluir e começar a investir em equipamento, já estou a ver, o microfone. Sim, é, é o braço, sim, portanto, inici a inicialmente. Também, provavelmente já fazes uma edição mais cuidada nos podcasts? Ou é uhum. one shot e está bom? Não, não, por exemplo, se vocês forem, isto também é uma funny story, se vocês forem ouvir os primeiros podcasts que eu fazia ainda na altura quando eu estava no Reino Unido a estudar, vocês conseguem ouvir o barulho de uma ventoinha. E era basicamente que eu vivia numa residência. E eu não queria estar a gravar aquilo no quarto, então. A ca... Nós tínhamos uma casa de banho uh, privativa dentro do quarto e a casa de banho tinha uma ventoinha, então tinha muito bom uh, isolamento. Então eu ia para a casa de banho, gravar o podcast na altura no telemóvel, tinha assim um microfone tipo lapela que entrava aqui no jack, e eu estava a gravar aquilo na... sentada no chão da casa de banho, a gravar uh, o podcast todos os dias. Depois, eventualmente, lá está, comecei uh, a melhorar o, o setup. Neste momento já tenho o Mic comprei, este já é o, o segundo microfone, um, mas sim, pessoalmente o Mic posso ser que aumentou muito a qualidade. O, o Yeti, que era o microfone que eu tinha anteriormente, tinha muita tendência a apanhar vibração, tudo. nomeadamente Apanha tudo. da tudo. mesa. Apanhar o disco yeah. rígido, o computador, tudo, né yeah. E é. eu não gostava disso, porque como eu não tenho background music na, no podcast... Para mim era muito importante que o som fosse quase crystal clear. Uhum. Então, pronto, fui, fui melhorando e agora lá está. Já tens uns Estou efeitos tal. A... Muito os teus apontamentos. estás muita falta, esses apontamentos. Eu tive alguma formação de, de podcasts no Senjor uh, e, e, e é muito as pessoas identificarem-se com sons, por exemplo, quando tu estás a mudar de rubrica, uhum. apesar das pessoas não verem, tu então, a imaginar, os separadores ao fim, tu, por exemplo, ainda agora, eu estive a ouvir o teu podcast da de despedida da de, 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 de Xbox, uh, sim. e tu no fim faz um tão -tão e lanças, penso eu, uma pergunta, se bem me lembro, ou, ou uma questão. Sim. Sim, assim. sim, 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 sim. Ou seja, há ali um tão -tão, uma chama, posso estar distraído, mas de repente... Esse tipo yeah. de marcadores marca muito. Eu, por acaso, Sim. também já tive. E mesmo assim, posso dizer que eu, eu tento não focar-me demasiado nisso. Porque às vezes acho que os podcasts têm demasiada edição. Uhum. E, e eu, por exemplo, eu sou tipo a pessoa que gosta de se conectar com uma coisa que seja real e que pareça que estou no fundo na cabeça da pessoa, ou que estou simplesmente a ter uma conversa com a pessoa. Então eu tento-te deixar isso ao mínimo mesmo. Mas sim, eu acho que é, é super importante e faz toda a diferença estás a ouvir um podcast com má qualidade de som e que não tem efeitos, etc., ou estás a ouvir um, um bom podcast bem produzido. Uh, faz o host pode ser totalmente o mesmo mas a forma como é produzido sem dúvida é, que faz um impacto vai, faz com a evolução. ao fim e ao cabo a única coisa que tens para agarrar as pessoas é o áudio portanto se há ali uh, algumas Sim. falhas ou, algumas, uh, sei lá um, as pessoas um, tropeçarem no que dizem, ou, não sei se ainda cortas, fazes cortes, ou se é um one shot dos textos, estava-te a perguntar, uhum, uh, uhum. tu agora colas os parágrafos de que lês, por exemplo, para, para normalizares o som? Depende, há dois tipos, eu diria que há dois tipos de episódios. Eu tenho os episódios que são tipo as audio versions dos, do, dos artigos, nomeadamente esse que tu estás a falar, uhum. que é o Goodbye Letter to Xbox, foi o último episódio que saiu. É literalmente, portanto, eu escrevi o artigo todo e depois eu fiz uma audio version do artigo. Portanto, é eu é, a ler eu integralmente o artigo. Sim, sim, sim. Consegues definitivamente ver que aquilo é a ler. Pronto, tu consegue, não há pausas, não há ali breaks, uhum. nada disso. Portanto, aí houve edição praticamente mínima. É o início e o final, pronto, e pouco mais. Depois, os outros tipos de podcasts. Basicamente, aquilo que eu faço, eu também não faço, não é muito scripted. Basicamente, eu geralmente, quando são podcasts que sou só eu a falar, eu tenho tipo três tópicos que eu quero falar. Uhum. E sei mais ou menos o que é que vou dizer em cada um dos tópicos, mas de forma alguma eu planeio as frases ou etc. Eu, tenho Portanto, isso. Geralmente... eu chamo de blogs no, no meu canal, se procurares. Eu falo sobre a indústria em geral e, uhum. e também não é script. Aliás, quando é script, a eu nem sequer aparece na câmera, porque se estou a ler, não faz sentido ele sequer aparecer, como é óbvio. Mas uhum. normalmente Sim. os blogs são improvisados, sei o tema, tenho os bullets aquilo que quer dizer mais ou menos e obviamente que vem de improviso. E chegas ao fiar às vezes, às vezes yeah. e tens diz, que dizer, de dizer isto ou aquilo, ou o Clodo tinha pensado sim. Falar e, e me esqueci. Bom, acontece, vamos yeah. a dizer alguns segredos, malta, também já agora. Não é segredo nenhum, mas é, faz parte. Um, sim. Pronto, o pessoal não sei se entretanto ficou curioso com o teu podcast. Eu espero que sim, porque uh, é muito interessante. Eu dei por mim um, a pesquisar podcasts aqui há um tempo que eu queria também explorar a frente de podcasts, ou seja, transformar uhum. os meus blogs. Aliás, esta conversa. Poderia perfeitamente ser depois transformada. Poderia. Ah, Tenho visto muito pessoal sim. a pegarem live streams é, é, e colocá-los em podcast. Estou a pensar fazer isso, obviamente. Lá está, preguiça barra uh, Uh, pouco tempo disponível para fazer essas coisas e ainda não fiz, mas tenho, tenho algumas coisas não sei, é realmente uh, eu depois falo contigo uh, as plataformas, como é que se envia e é que andei a investigar, Sim. e foi quando eu descobri também que tu fazias então uh, os podcasts e achei interessante, e acompanhei alguns episódios algumas histórias agora não tenho presente, mas ainda ouvi alguns e sempre que recebo uma notificação vou lá sempre espreitar uh, obviamente os teus podcasts são interessantes, malta. portanto eu recomendo não é por Ana uh, ser a, a minha convidada, mas são mesmo giros uh, os podcasts, é uma forma diferente, obviamente, de consumir informação ou histórias, uhum. caso. Muito bem, vamos então. Um, outra pergunta que eu te quero falar, fazer sobre redes sociais, digamos assim. Uhum. Uh, outro dia tropecei num, numa citação em que tu dizias que, que a Xbox não era o teu, uh, a tua cena favorita, a tua empresa favorita, mas sim o Spotify. Confirmas? Ah, isso foi é, Um outro live stream que eu fiz? Provavelmente, deve ter sido. Não sei. Uh, Sim, isso é verdade. É verdade, sem dúvida. A música acompanha, também tens podcasts. Mas então vou-te fazer uma pergunta se és fã do Spotify. Tu sabes que uh, o Spotify está a fazer 10 anos nesta semana. Uh, sabes Por qual acaso foi? não sabia? Sabes, sabes qual foi o músico mais uh, tocado? Aliás, a música do música. Não te vou perguntar a música porque se calhar. Uh, tu vais me responder, mas sabes qual é que é o músico mais tocado? Oh, aliás, o, qual é o músico mais? Mas que o mais tocado de sempre no Spotify de sempre. Dos ou dos deste ano? Não, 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 dos 10 anos. Ah, de, dos 10 anos, é isso. deve ser muito difícil. Se calhar não é. Portanto, qual é? eu estou-te a perguntar qual é a música, mas para, para não ser tão difícil, qual é o artista que canta essa música? Porque o, o artista em si mais tocado no Spotify é outro. Eu depois também te vou dizer se não souberes. Não vais lá? Pelos teus gostos pessoais? O que é que dás por ti a ouvir? É pá! Alguém sabe, malta, aqui do chat? Nem, nem, eu acho que nem vou arriscar, não vou arriscar. Mas eu tenho quase a certeza que é uma cena recente, não é uma cena antiga, acho eu. É? Muito bem. Vem cá para o eu, acho que ser, eu acho que deve ser uma música que deve ter saído assim, pai, nos últimos três anos. Parceiro, mais não sei. Isso é do YouTube, amigos. Não. Não. Gangnam Style também não. É o é Ed Sheeran. Okay. É a música. ok. Qual é a música yeah. faz muito dizer sentido. agora. Ok, então se é o Ed Sheeran é capaz de ser o, o Shape of You? Claro. É? É. Ok. Pronto. Sabem que pronto, o Spotify geralmente às vezes faz aqueles, faz uma espécie de infográficos com os teus dados. Do ano de, daquilo que tens ouvido no Spotify e na altura que saiu Shape of You também foi a música que eu mais ouvi nesse ano, acho eu. Então, estás estatísticas. O Tô artista em si mais tocado é o Drake. Eu pessoalmente o não Drake. conheço Se alguém o yeah, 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 yeah. É, faz sentido? Muito bem. Faz, é muito faz sentido, eles, faz sentido. Eles lançaram sentido. Uh, umas infografias muito giras. Se quiseres depois pesquisar, uh, Sobre uhum. os 10 anos uh, de Spotify. Portanto, lembrando por dizeres que eras fã. Sim. E sim, nos últimos anos eu estou mais ou menos aware dos artistas que costumam estar no, no topo do Spotify, etc. Que são maior, maioritariamente artistas pop e muitos são, tipo, uh, songwriters, de certa forma. Agora, para 10 anos, pronto, aí não, não queria arriscar. Muito bem. Já agora queria dizer que temos no, no chat uh, o Ricardo, que teve cá a semana passada, do qual tu disseste que não tinhas tido ainda a oportunidade de o conhecer pessoalmente. A Ana teve a falar de ti, Ricardo. Um grande abraço para ti, meu amigo, e obviamente um abraço para toda a malta que chegou entretanto para não estar aqui a personalizar. Um, eu tinha aqui aquelas perguntas que tu já respondeste, portanto, o bichinho do gaming que foi colocado pelo teu primo, um, mas se calhar vamos. Uh, tu tu consideras-te uma nerd, uma geek, ou seja, videojogos? O que é que gostas mais? Banda desenhada, cinema, sim, série? Sim, sim, sim. Olha, se eu vos pudesse virar a câmera, eu, neste, eu tenho tipo um quadro do Star Wars à minha frente. Uh, Deixa-me cá ver. Tenho um boneco do, do Sangoku, portanto, uma figura do Sangoku. Ok, tens pelo menos uh, duas pessoas Tenho uma, uma, uma debug kit da Xbox que muitas pessoas têm inveja, isto é material para custar no eBay assim mil euros. Okay, o quê? Uma debug do quê? De uma Xbox? Um, de uma de Xbox original, sim. Xbox uh... a primeira? Da primeira, sim, okay. sim. Eu, tinha, eu yeah. tive uma que foi roubada. É tipo uma. É, é tipo verde. Eu tive essa consola. Foi-me roubada. A sério? A sério. Fogo. Foi-me roubada no, na, numa, numa redação uh, há uns anos. Uh, roubaram essa, roubaram uma Playstation Debug, um monte de jogos. Uh, no dia pois das isso, eleições. Tem um valor a tem -me um valor a mesmo. No dia das eleições em que o Sócrates foi para primeiro-ministro. <laughs> Nunca mais desistiu. Foi porque basicamente não havia ninguém na rua e assaltaram-nos a redação. Uh, mas, mas posso dizer que eu tenho uma Xbox 360 debugged. Sim. Ok. Eu, eu já vi várias, pronto, como vocês podem imaginar, nós no nosso escritório -nos tínhamos essas debugged. coisas. Claro que sim. Uh, eu tenho. Eu tenho Só onde... que... São iguais, a Xbox é igual, sim. neste caso. Um... Não tenho yeah. olha, já estou aqui a, a, a yeah. dizer. Eu, mais, joguei, eu via muito, via muito, havia yeah, muito Dragon Ball. Lá está, por influenciar mais uma vez do meu primo. O meu primo era grande fã de Dragon Ball. Tinha, ele gravava cassetes daquilo que estava a dar na TV do Dragon Ball. E eu comecei a ver com ele, gostava muito. Posso, se alguém perguntar aí quem é a minha personagem favorita, era o Goan uhum. e <laughs> era a minha crush quando eu era mais nova, era o Gohan ok? Eu faço miúdo um, ou fazia? Miúda! Miúde. Ah, uh, ok. <laughs> Pá, nem sei, nem sei. Acho que era mais. Eu, gostava, eu gosto sempre daquela imagem com ele quando ele estava a lutar com o céu e está com o cabelo tipo Super Saiyan, gosto sempre dessa, desse bem. visual. É muito fixe. Pronto, e, e cheguei a jogar jogos do, do Dragon Ball. Depois, quando, quando começaram a ser em 3D, eu comecei a desligar-me um pouco mais e lá está. Para seres bom a jogar Dragon Ball, tens que investir algumas horas a aprender os combos e tudo isso. Tive a oportunidade de experimentar o, o, o mais recente, o Fighters, um, mas uh -huh. não, não tenho, não costumo jogar já jogos de Dragon Ball. É considerado yeah, por menos, uh, um dos melhores jogos de, de, de Dragon Ball, não é? Sim, sim, sim. sim. Epá, acho que visualmente o jogo está muito bonito mesmo. E está muito focado pronto, na cena 2D e do pessoal estar a jogar, e tem ali um grande potencial, acho que, de competição. E já se tem vi, visto algumas competições do, do jogo, portanto, acho, acho que o conceito está interessante. E o pessoal deu todas boas pontuações. Eu, eu cheguei a experimentar na Xbox One X, que ele também era Xbox One X Enhanced, uhum. e curti, mas nunca, mas nunca, não joguei muito. Depois lá está, a Star Wars. Estou um, a tentar imaginar o que é que eu sou assim mais geek de olha, para além de Pokémon, eu era muito fã de Digimon e, aí, e sou daquelas pessoas que gosto mais de Digimon do que Pokémon. Okay. Uh, e, e não sei se alguém se lembra do, do jogo do Digimon World para a Playstation 1, até hoje é dos jogos que eu mais gosto também. Muito Depois bem. também comecei, deixei de jogar muitos dos jogos de Digimon. Uh, Deixe-me pensar assim mais coisas, mais fandoms, assim da cultura geek. Também costumo, olha, costumo ver todos os filmes da Marvel, basicamente quase todos, eu vou vê-los ao cinema um, o e os DC Entretanto? também. Por acaso, não, não, não fui porque, também pá, não. como sabem. O Venom é, tem sido alvo de bastantes críticas e rumores de se vai ser bom ou se não vai ser bom. Entretanto, já saíram algumas reviews e eu ainda não estou convencida e nem sei se, se vou mesmo ver ou não. O problema do Venom é a origem, não é? Porque o pessoal da banda desenhada sabe que a origem dele. Uhum. para já não podes contar a origem do Venom sem o Spider-Man logo para começar uh, e, e obviamente que é aquela caldeirada que existe uh, entre a Marvel e a Sony por causa dos direitos certo. do, do Spider-Man yeah, yeah. depois uh, temos a própria, o próprio universo Marvel não consegue explicar uh, em termos de televisão a origem do Venom porque tens que ir buscar as Guerras Secretas que foi uma saga uhum. da de banda desenhada icónica uh, que, que o Homem-Aranha basicamente trouxe do do outro planeta, uh, simbionte, não é? Do tal Fatal, uhum. que depois se transformou no Venom, no Carnage e os restantes uh, derivações, digamos assim. Certo. E é difícil deles contarem isso, já, já mesmo Sim, no, no filme do Spider-Man. Sim, está, tem que, haver, tem que haver um universo Exato. para conseguir explicar Pronto, isso. Mas e o Marvel está sempre em remodelações isso acabou por ser ultrapassado. Mas contar a história do Venom sem o Spider-Man é estranho. Logo. Uhum. daí o, o, o que os fãs esperariam era que o Spider-Man fizesse um cameo eventualmente mas não sei se isso aconteceu e Senão... yeah, não sei também não sei muito bem um, bom se calhar uh, queria te perguntar antes de irmos Vamos falar um bocadinho então do teu, do teu papel na, na Xbox. Portanto, tu, tu chegaste, uh, tinhas um papel muito difícil, como tu sabes, e se calhar agora vou-te fazer Sim. umas perguntas mais sérias, barra, uh, que as pessoas têm muita curiosidade. Eu vou ver o que é que eu posso ser, há muita coisa que é claro confidencial, que Nossa, mas eu vou tentar vou -te perguntas ajudar. Vou-te fazer perguntas na base da tua opinião. Porque eu sei sim. que a Xbox, em termos das consolas, agora sim a malta vai começar a. Ah, Ai, vai fiar o dedo na ferida. A Xbox sempre teve não, um problema força, de implementação. Força. Sempre teve um problema uhum. de implementação em Portugal. Uh, como tu sabes, uh, estamos na, na, na Sony Land. Portanto, a PlayStation uhum. tem uma fatia gigante no mercado. Que quase não dá hipótese. E depois temos a Nintendo que também andou durante muitos anos à deriva, não sei se tu sabes, por causa da Concentra. Que sim, sim, sim. Nota-se nota claramente que desde o lançamento da Switch cá em Portugal que tem havido um investimento diferente e não, uma abordagem mesmo diferente. Antes, e mesmo, que... antes, mesmo antes. Pronto, até uhum. até o lançamento da Wii U, mais ou menos. Uh, a Wii U uhum. já foi Nintendo Portugal. Era a Concentra que tinha a mesma estratégia. Vender brinquedos do Action Man ou vender uh, jogos da, da Nintendo era a mesma coisa e os canais que uhum. os mesmos. Daí a Nintendo em Portugal sempre Uh, conectado a brinquedos e a coisas para miúdos digamos assim o que não é verdade uhum. obviamente não uh, no entanto temos uma Microsoft toda poderosa né temos a, a uma das maiores uhum. empresas do mundo temos a Xbox com investimento brutal em todo o mundo mas acabas de uhum. chegar em Portugal e não há aquela, aquele impacto eu, eu digo isto, eu acompanho a Xbox desde o início, que chegou a Portugal uhum. uh, vi, sei lá, 10 pessoas antes de ti no teu cargo <laughs> todas as pessoas com a mesma paixão com a mesma vontade de mudar o rumo de mudar, na tua opinião o uhum. que é que se passa para, uh, digamos assim a Microsoft, não é porque é que uhum. os jogadores não compram mais consolas o que é que se passa Sim. que a Microsoft que tem uma das maiores sucursais do mundo em Portugal, uhum. Microsoft Global Porquê é que não há? Uh, o que é que se passa dentro daquilo que tu podes dizer? Que, seria, sim. que seja uma aposta quase considerada como perdida e então não preocupada em emprestar no gaming ou na Xbox uh -huh. no Xbox uh -huh. É sim eu não, eu não sei o que que eu posso dizer em relação ao mercado português, mas o que eu vos posso dizer é que claramente quando tu comparas a, a Microsoft com a Sony e com a Nintendo, eu não sei se muitas pessoas vão concordar com aquilo que eu, que eu, que eu vou dizer, mas basicamente imagina. Para a Sony, se calhar o maior rendimento é a PlayStation. Ou dos maiores rendimentos Mas, se calhar, será a marca é, PlayStation. Pronto. É. E depois para a Nintendo, Nintendo é as consolas da Nintendo. E para a Microsoft, um grande rendimento da, da Microsoft nem sequer é B2B, portanto nem vou estar uhum. a falar da Xbox. Uhum. Não, é não é B2C, é o é parte do B2B. Claro. É, o, to é, vender azul, é vender Azure, é vender. Uh, licenças do Office, é vender a transformação digital das empresas e, e muito daquilo porque é que a Microsoft agora uh, é das, uma, das empresas mais valiosas e desde que entrou o Satya no, enquanto CEO uhum. e porque é que tem crescido, não, não tem crescido devido ao gaming, tem crescido sim devido essencialmente a cloud, machine learning, AI. Uhum. Que, que a Microsoft tem investido muito sim, sim. e que existe um uma grande potencial um, para fazer. Agora, recentemente, a Microsoft tem, tem tido mudanças, portanto, neste momento, o, o Phil Spencer, que muitos de vocês conhecem, que é o Head of Gaming da Xbox, neste momento ele reporta ao SATIC, que era algo que no passado não acontecia, portanto, logo para aí vê-se que da Xbox a nível global está a haver um maior investimento na área de gaming, mas até aí até aí se, se repercutir em todos os mercados acho que ainda falta ainda falta muito e nós vemos isso e isto, historicamente a Xbox e Microsoft têm se sido naturalmente mais fortes em países de expressão inglesa portanto a Microsoft a Xbox é sempre muito forte um, Austrália uh, Reino Unido Uh, tens alguns na Nova Zelândia, México, Brasil. O Brasil também é muito forte, se calhar, pela proximidade geográfica. E tem sido países uh, onde a Xbox tem sido muito forte. E cá em Portugal, até agora, não tem sido um, de, um desses. Portanto, eu acho que não tem nada a ver com os fãs. Tem, tem simplesmente a ver com, com o investimento da Microsoft uh, no mercado português. Que até agora pá, não foi o desejado por muitas pessoas. E, claramente, não é um, eu acho que não é um problema do produto em si, porque nós, enquanto Xbox temos várias inovações que os concorrentes não têm um, e, produ e jogos igualmente interessantes. Acho, acho que tem muito a ver com, com a questão de investimento no mercado português e, e outros. Portanto, isto é o caso de Portugal, como é o caso em Espanha, como é o caso, se calhar, Itália, etc. Agora, é que isso é assim, não, não vos sei dizer. Ok, <laughs> mas não sendo uma aposta, quanto... Quando tu sentes que uh, és a responsável por uh, dinamizar, uhum. digamos assim, uh, a, a marca Xbox em Portugal? Sim. E tu chegas a uma Fnac e vês PlayStation ocupar sei uhum. lá, aquilo tudo, depois tens uma grande certo. parte da Nintendo e depois vês ali no cantinho uma prateleira com produtos da Xbox. Não, uhum. Como é que tu te sentes em, em relação. Não, não é assim um bocado frustrante pensar, por muito que eu faça, claro que é. este pessoal Sim. de um guivachete para a consola <laughs> ou o que é que achas? Claro que é frustrante, um, mas eu, eu, é frustrante sem dúvida e eu várias vezes, pronto, eu trabalhava no Parque das Nações, muitas vezes ia à FNAC, e à Vorten durante a hora de almoço e ia estudar e a ver, um, pá, dar uma olha dela no que é que estava a sair e de que forma é que as lojas estavam, etc, embora eu não tivesse de forma alguma uma por isso, portanto eu nunca estive responsável pela área dos detalhistas, dos mas claro que isso, sabia que isso impactava o meu trabalho e era algo que eu tinha interesse em, em saber, claro que não é fácil uh, mas isso é culpa de ambos, é culpa dos detalhistas, é culpa da própria Xbox, portanto tem a ver com uma data de, de componentes, portanto não consigo responsabilizar ninguém, ninguém em específico estou uh, a pensar o que é que eu, o que é que eu posso dizer mais sobre isso ah, mas também acho que Cada vez menos isso tem importância. Portanto, claramente é importante teres uma representação nas lojas, porque é aquilo que as pessoas veem e há muito consumidor, nomeadamente consumidor mais casual, que vai à loja e se tu vês que a tua marca não está bem representada, de que forma é que tu vais comprar uma consola se sentes que não há acessórios lá para teres apoio, etc. Hum. Sem dúvida que isso, que isso faz um impacto, mas cá não tem tanto impacto como tinha no passado porque neste momento uh, as vendas online são muito, são muito grandes né? e a maior, a maior parte dos gamers, muitos deles até nem sequer compram de lojas cá em Portugal. Portanto, eu, muitos dos jogos que eu comprei já na época de adolescente eram da Amazon e do Zave e etc, outros, outros websites. Portanto, acho que cada vez menos isso tem menos importância, mas sem dúvida que ainda é uma coisa importante. E... Acho que muitos dos consumidores de Xbox em Portugal se cá têm se apoiado mais em lojas internacionais e nomeadamente a Microsoft Store. Que eu própria já experimentei e não tive queixa mas, nenhuma. O serviço é muito bom e é bastante rápido. Sentes, sentes que há uma comunidade de fãs de Xbox em Portugal considerável, sim. durante a tua experiência na, na, na Microsoft? Sentes isso? Sim. Que há pessoal realmente sim. empenhado e frustrado, se calhar também por não serem mais sim. e maiores? Sim, sim, sim. Acho que é aquela expressão do poucos, mas bons, sem dúvida. E para o pessoal que está aí, que é fã de Xbox, possa estar a ver o, o live stream. Uh, recomendo muito a seguirem uma comunidade que é os Xbox Pity Dummies, que são próprios parceiros da Xbox Portugal e, e fui eu que, que tive o responsável por essa, por essa parceria. Basicamente os Xbox Pity Dummies são um grupo um, de apaixonados por Xbox cá em Portugal. Eles começaram como, se não me engano, com um grupo de Facebook uh, para no fundo unir mais jogadores Xbox em Portugal, porque é muito importante. Tu, tu compras uma consola, mas queres jogar com outras pessoas que também tenham no fundo a mesma claro. consola, né? Pronto, cada vez também estamos a ter várias discussões em relação a, um, ao, ao cross-gaming, etc. Mas ainda é, ainda é uma realidade: tu jogas com as pessoas que têm a mesma consola que tu, não é? Por isso é bastante importante as pessoas conectarem-se com pessoas que têm a mesma consola que tu e que jogam na, nas mesmas plataformas. Portanto, era muito importante para pa jogadores de Xbox em Portugal conseguirem conectar-se com outros jogo jogos. Agora já alguns jogos cross-platform, não é? Se tem, Se tem, sim, Fortnite, sim. É uma tendência crescente. Uhum. É uma tendência crescente. Mas ainda vejo muitos em que, em que isso não é possível. Um, e para além disso também havia muito desconhecimento um, Em relação à Xbox em Portugal Portanto não havia muito conteúdo em português Então foi por isso que eles decidiram no fundo criar a, a comunidade Depois disso, depois da comunidade surgiram um, um website E neste momento já tem um website interessante E lá está tem a parceria com a Xbox de Portugal E uh, tem investido também nos live streams e tudo isso Portanto é um projeto já bastante interessante e de qual a Xbox Portugal apoiou apoio. e continua a apoiar. Pronto, eu já saí, mas a pessoa que agora está na minha posição continua, continuamos com esta parceria porque sentimos que realmente tem valor para eles e tem muito valor para nós. E estarmos perto deles é estarmos perto da comunidade Xbox. E acho que isso é para mim, e é isto que eu no fundo costumo dizer. No, naquele, no tal artigo, o último episódio que eu criei, que é para mim o mais importante é os fãs e desde que pelo menos a gente ouça os fãs e, e, e tenhamos em consideração a opinião deles e aquilo que eles acham, isso eu acho que é o mínimo que nós podemos fazer. Portanto, para além de conquistar novos jogadores, é darmos bem e, e cativar os jogadores que já são nossos fãs e muitos deles há muitos anos e que lá está que já seguem a Xbox. Desde a, desde a Xbox original. Uhum. Uh, Acho, não, se, não, não sei onde é se, que. Se, não, sentiste que, um, que querias fazer alguma ação de promoção ou qualquer coisa e que te deparaste ou por falta de budget ou falta de interesse, digamos assim, dos responsáveis a quem tu tinhas que reportar. Uhum. Uh, sentiste que um jogo, uh, sei lá vou lembrar dos exclusivos que tu possas estar envolvido o Sea of Thieves, que mereceria se calhar uhum. uma ação uh, interessante a nível de, de impacto, a nível de local mesmo, uh, fazeres um invento uhum. sei lá, num barco sei lá, num, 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 por exemplo o, o Sagres, né? o, o barco escola Sagres, onde tu pudesses recriar uhum. assim, um ambiente de piratas eu digo-te eu digo isto, não sei se surgiu essa ideia ou não, ou se, ou se disseram uhum. logo olha, não há dinheiro para isso, é, é uhum. É, o nosso budget é muito curto, tiveste esse tipo de problemas? Problemas em tráfego, é assim, é? limitações? Eu, eu, eu logo muito desde o início sabia qual era o, o patamar e de que forma é que nós trabalhávamos na Xbox, portanto eu fui, eu, obviamente nunca foi por falta de criatividade, não é? Uh, é? É sempre uma questão de recursos, quer de pessoas, quer dinheiro, tudo isso e nós no fundo fizemos aquilo que que era o melhor que tínhamos com, com os nossos recursos e pronto não foi um ano fácil muito por causa disso mas acho que mesmo assim tendo em conta aquilo que tínhamos acho que fizemos algumas ativações bastante interessantes e se é aquela que eu destaco mais foi a representação que nós tivemos no Rock em Rio que também okay. fui eu que estive à frente desse projeto e que acho que foi bastante interessante, foi bastante interessante e conseguimos, lá está, construir foi em relação a CFTVs e construímos um stand totalmente dedicado a CFTVs e que houve muito pessoal que nunca tinha ouvido falar em CFTVs ou que desconhecia um, a XBOX e teve ali um contacto muito positivo, mas... É isso. <laughs> Eu lembro-me que aqui há Sim. uns anos atrás lançava-se um Halo em Portugal uh, uh -huh. e havia uh, um lançamento a nível, digamos, internacional em termos de apresentações. Uh -huh. Havia, não sei se soubeste, uh, dentro, que por exemplo uh, houve uh, disputas de laser tags, uma espécie de paintball mas com armas de laser, uh, sobre o cenário do Halo em Portugal, com pessoas vestidas de Master Chief e de Covenant e essas não. coisas. Pronto, já houve grandes eventos em Portugal das Xbox Por isso é que a pergunta uhum. que se faz é, ok, já se sentou uma vez, já se sentou duas com o Xbox uhum. 360, e agora a Xbox One até nem sequer chegou a Portugal na primeira vaga de consolas. Portanto, nota-se uhum. que há a nível internacional uh, um desinvestimento, digamos assim, da consola em Portugal. Portanto, uh, não sei até que ponto. É que se conseguiria, uh, que isso justificaria, obviamente, a falta de investimento, uh, a falta também de resultados. está aqui um ciclo vicioso que uhum. não se consegue quebrar, não achas? Claro, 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 claro. O, o que é que achas para ti, neste momento, agora visto de fora, fazia sentido a Microsoft fazer para que a, mar para a marca Xbox desse, aumentasse a sua cota de mercado, digamos assim? Se calhar é uma di pergunta difícil, não é? <laughs> Pronto, ou muito não técnica, sei, digamos sim, assim Não sei, assim, eu posso. O mais fácil é, é dizer que devia haver um maior investimento em Portugal, mas pronto, não depende de mim, nem sei. Eu não posso falar sobre as Xbox, não posso falar a nível da Xbox global, claro. nem daquilo que é a estratégia da Microsoft a nível global, não te consigo dizer o que é que seria possível, o que é que não seria possível e o que é que é de direção certa. Uh, é a realidade que temos e pronto, até agora temos que, que trabalhar com isto e quer nós queiramos, quer não, lá está, a Microsoft. É uma empresa global e muitas das, das, das decisões estão a nível global. Não vos consigo dizer mais do que isso. Ok. Estamos aqui a dizer só se somos 10 milhões, vamos lá ver. Mas somos 10 milhões, mas há muito jogador. Há muito jogador que está nas plataformas. Sim, eu, acho, eu, acho, que o, eu acho que o tamanho do mercado não justifica esse tipo de abordagens ou não. Ah. Acho que. Mas achas que. O, o mercado de logística vais estar a dizer à Nintendo e à Sony que o facto de eles até sequer terem jogos em português não tem pago nas uhum. suas vendas? Não era. Não, não mas... é isso que eu estou a dizer, eu é estou a dizer precisamente o contrário, portanto eu estou a dizer que não tem a ver com o tamanho do mercado, até ah. porque temos visto pelos concorrentes, okay. portanto temos um mercado uh, que supostamente toda a gente justifica como pequeno e que não vale a pena lançar cá nada, isto em relação aos videojogos, como Sim, se diz, em relação a outras, outras, é outras indústrias, não é? Uh, que as pessoas geralmente dizem ah, em Portugal não há potencial, não, não sei o quê mas depois vemos casos onde realmente há, há, são feitas coisas em Portugal e têm sucesso portanto eu acho que não tem a ver com o, o tamanho ou não do mercado acho que isso é um bocado uma eu vou, desculpa eu vou-te eu, vou eu outro dia escrevi uma peça sobre o mercado uh, em Portugal a propósito do, do, dos DVDs uh, o pessoal pensa que o mercado é pequeno mas eu vou-vos dizer aqui alguns números que foram revelados, uh, em que uh, no primeiro semestre deste ano uh, neste caso os filmes distribuídos em formato físico, geraram receitas de 3.8 milhões de euros, portanto, filmes ok? Apesar de ter sido menos de 17% face ao período do ano passado um, eu queria vos dizer aqui, mas as vendas de videojogos uh, estão em crescimento, tanto nas consolas como no PC. Nos primeiros seis meses do ano, as receitas atingiram 13,5 milhões de euros. Vocês sabem quanto é que é 13,5 milhões de euros vendas em Portugal? É muito dinheiro, o pessoal não tem noção uhum. né? que se geram milhões por seis meses. Atenção, não estamos a falar do ano. Uh, e yeah. foi gerado mais 12% do que o ano passado, portanto está a crescer, portanto, estamos a falar de coisas diferentes, o um mercado em si está a crescer mas há certas plataformas né, que não reagem, neste caso uh, Xbox, não sei até qual é a vossa cota de mercado, não sei se podes divulgar, se uh, não, não... Não, definitivamente não comentar. posso comentar uh, Mas um, há, há aqui um aumento muito grande, portanto foram adquiridos, segundo os meus dados 342 mil e sem jogos, em formato físico. Atenção, porque lá está, como tu dizes, há muita uhum. malta que está no digital e não quer saber de compras, sim, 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 sim. compras físicas. Portanto, um, mais 10% em relação a 2017. E estamos a falar de dados só para o primeiro semestre. Isto quer dizer alguma coisa? Quer dizer que não estamos a falar do, do coitado do, do mercado português que é muito pequenino? Não, não, não. Eu acho, eu acho que isso é uma ilusão que as pessoas muitas vezes usam para desculpar uh, determinados projetos não funcionarem cá ou etc. Mas acho que definitivamente tem, tem o seu valor como qualquer outro mercado e é, é apenas uma questão de trabalhar as variáveis de forma diferente e se calhar ter uma abordagem diferente, local. Uh, mas sem dúvida que há potencial num mercado português. Eu isto posso... para os videojogos, isto para uma data de outras indústrias. Há um, há um bom exemplo em Portugal que as pessoas não falam muito, uh, que seria interessante investigar, que é uh -huh. uh, perceber o fenómeno da Electronic Arts. Electronic Arts O <laughs> uh, em... fenómeno from... da Electronic Arts não, não. é o fenómeno do FIFA. Não não, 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 mas em Portugal, em Portugal então? o FIFA continua a ser FIFA, uh, independentemente do ano. A Arts já teve presente em Portugal fisicamente, ou seja, já, já, num, uhum. agora é uma agência, já teve certo. cá a de Portugal com representantes uh, portugueses a defender a marca em que se trabalhava, foi os anos que melhor se trabalhou a Arts em Portugal. Posso-te contar que era a empresa que fazia mais eventos. Estavas a falar com uhum. dos Sims, quando saiu o Sims Náufragos, a, a, a levando os levou-nos para as Berla Berlengas no meio do Rio Tejo. E, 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 fomos, Muito fixe. e fomos para lá de lancha e fomos viver o, o dia com o náufragos. Uh, isto para dar um exemplo, quando foi lançado o Need for Speed íamos ali Lipa Belém fazer drifts com carros de alta cilindrada Todo este tipo uhum. de eventos, Electronic Arts em Portugal e, isto para dizer o que que aos poucos a Electronic Arts foi também um, obviamente que a polémica deixou de ser a número 1 um para a Activision uh, em termos uhum. de vendas a nível mundial e uh, nessa altura a Electronic Arts fez uma série de cortes no qual Portugal foi incluído, portanto abandonaram Portugal, mas aquilo que eu te quero dizer é o nível de investimento perante o nível de vendas tu, para teres uma ideia quando saiu o uhum. FIFA em Portugal lá está, tu a dizer que o FIFA é um dos jogos que mais vende em Portugal sem dúvida nenhuma uh, quando tu lançavas um FIFA para a Playstation 4 tinhas não só o jogo em português como tinhas a capa, tudo em português mas a mesma versão do FIFA na Xbox, naquele caso da 360 uhum. já vinha em porte direto de Inglaterra, porque nem sequer a capa era traduzida quando uhum. mais tem comentários em português Estás a ver? Uhum. E isso justificava-se na altura que era o número de vendas ditava o nível de penetração do mercado, o nível de sim, hum, sim. digamos de, de de tradução portanto, até a capa Sim, de era de, no, no fundo de estratégia de localização é ao a mercado A localização sim. na Xbox 360 comparativamente à versão Playstation 4 e a todas as outras versões, nem sequer é merecia uma capa em português, com o nosso jogador que normalmente o FIFA durante uns anos teve um jogador de cada país nós nós tivemos vários desde o Nuno Gomes ao, ao sei lá ao, agora temos o, o Ronaldo porque é a nível mundial mas tivemos uh, localmente o Rui Costa na capa do rasco do FIFA 10 não me engano um, e na Xbox nem sequer merecia isto achas que é isso é o quanto mais vende é o, o tal ciclo vicioso não se consegue quebrar uh, tem, tem tem que tem que haver um corte por algum lado para para que, para que essa tendência esse círculo se quebre certo Acho que sem dúvida é um ciclo vicioso isto para, para a Xbox, como é para todas as indústrias. Tu não consegues penetrar num mercado se não tiveres investimento. Mas o investimento vem muitas vezes dos frutos que tu tens nesse mercado. Portanto, tem que haver ali um ponto em que se decide. Tens duas opções, no fundo, ou, ou se calhar três, ou continuas a deixar como está. Ou... Fazes no fundo um push para investir de certa forma para tentar uh, contrariar essa tendência, ou recuas totalmente o investimento porque consideras que ali não está não tá a render e vais para, o, para outro mercado ou uhum. para outro produto ou etc. Acho que isto é válido uh, para tudo, hum, mas claro. não te consigo dizer mais nada sobre não, especificamente te, pelo caso Xbox. Não, não, não te quer estar a puxar mais sobre Sim. cima, porque realmente é, é, é difícil, porque é assim. Uhum, tu, tu já não estás na Xbox uh, se calhar também não interessa saber aqui as razões que te levaram a ser ou não não sei se queres partilhar uhum. alguma das razões mas não, não te vou forçar isso obviamente que é coisas de fórum pessoal e profissional sim, que, sim. Que, que eu não quero tocar uh, aqui a questão é uh, já sim. tens outra pessoa no teu lugar e como eu te disse há bocado 10 pessoas no teu lugar antes de eu conheci e a questão foi que nenhuma conseguiu aguentar muito mais tempo. Eu não sei se vocês têm objetivos definidos, que não são cumpridos, uhum. ou, ou algumas coisas que, se, que à partida são logo. Uh, porque não é a culpa das pessoas que eu já percebi que pensaram no teu posto, de pessoas com quem eu mudou muito bem, e há pessoas muito inteligentes uh, e obviamente tinham boas ideias. Posso dar o um exemplo no teu lugar, oh, não digo no teu uhum. lugar, mas no contacto que eu tinha com a Microsoft tivemos uma pessoa sim, porque a estrutura que, uh, também mudou. Exatamente. A minha estrutura é diferente. Pode, pode sim. dizer, por exemplo, no teu lugar, houve uma pessoa chamada Sofia Tenreiro. Não sei se já ouviste falar pelo menos de não, forma não. interna. A Sofia Tenreiro foi uma pessoa que era responsável pela foi responsável pela Xbox neste momento é a número um da Cisco em Portugal. Portanto, uhum. É a mesma pessoa portanto, que é a head da Cisco. A Cisco é uma das empresas tecnológicas, como tu sabes, sim, sim. mais poderosas em Portugal, ou uma das sucursais, digamos assim, da multinacional que é a Cisco, na área da segurança e da cibersegurança e essas coisas todas. E ela veio da Xbox, veio, obviamente, de uma estrutura se calhar diferente, tinha mais responsabilidades a nível interno, não só do gaming, mas. Não é as pessoas em si, mas se calhar a, a própria marca, que não, no, no, há aqui uma barreira de aceitação. Tu notas por exemplo que novos títulos trazem novos jogadores ou continuas a dizer que ah, os mesmos jogadores de sempre compram os mesmos títulos com assim e não saímos disto? É sim, eu acho que sem dúvida que novos títulos trazem novos jogadores e Xbox, nós temos lançado alguns exclusivos novos, nomeadamente o CFD, o State of Decay, que trouxeram novos jogadores e graças também ao Game Pass, acho que há alguns novos jogadores uh, de Xbox e o próprio investimento da Microsoft nos novos títulos é porque acreditam sem dúvida que vão criar exclusivos diferentes e novos para além dos clássicos que nós já temos do Gears, do Halo portanto sem dúvida acho, acho que é esse o, o mindset Ok, tu, tu viste na última E3 a Microsoft fez uh, uma série de anúncios em relativos à aquisição de novos estúdios. Como é que uhum. sentiste essa? Vamos ser mais, vamos ter mais jogos. Uh, achaste? Conhecia os estúdios em questão? Uh, qual, qual é o teu sentido é sobre isso? Conhecia, pronto, conhecia de nome, mas havia jogos de estúdios que, que não, por exemplo, o Hellblade eu conheço de Nome, mas nunca cheguei a uhum. jogar a Lblade. Agora, como... sim, sim, sim. Portanto, eu acho que sem dúvida, acho que é o caminho certo, porque isto é o que muitas pessoas comentam sempre, geralmente as pessoas quando argumentam porque é que vão para a Playstation em relação à Xbox, uh, geralmente são os comentários que eu ouço pessoalmente é, são dois, um é geralmente porque os meus amigos também têm Playstation, ou dois... Porque, um, porque os jogos que eu gosto e os exclusivos, os bons exclusivos, estão na PlayStation. Geralmente é estes comentários uhum. que as pessoas dizem. Um, e a Xbox tem exclusivos muito bons, uh, mas temos muitos exclusivos que também já estão, imaginem, o Gears é um exclusivo bom, mas já vamos agora para o, para o quinto título, o Halo também mais do mesmo. E isso faz com que. Eu acho que sempre os títulos que têm Portanto quando estamos a falar de um jogo Que já vai no quinto título Isso coloca sempre uma barreira À entrada de novos, uh, novos Jogadores Mesmo que a gente fale por exemplo do Uncharted que Também é um título uh, bastante conhecido E que trouxe muitos jogadores Para, para a Playstation se, se continuar a lançar mais Uncharted, vai ser o pessoal que já jogava o Uncharted 1 e o 2. Muito provavelmente não vão ser novos jogadores. Uhum. E eventualmente isso também vai acontecer com o The Last of Us, pronto, down the road. Por isso acho que é sempre importante Tu estares a investir Não, não estás focado nos, títulos, nos exclusivos Que sempre te deram uh, Jogadoras Mas apostar no futuro e, e acho que é isso Que a Microsoft fez no fundo Quando comprou estes, estes novos uh, isso, estúdios isso. Foi apostar no futuro, e não nos jogos necessariamente que os estúdios têm agora, mas nos jogos que esses estúdios vão agora fazer vão com o apoio interno mas, mas, da Microsoft. Mas acho que isso foi uma estratégia completamente inversa, porque um, a Microsoft lançou uma Xbox One e até agora a Xbox One X. E praticamente sem acompanhar de nenhum jogo. Lembro-me que saiu a, a X e uh -huh. como é que vais convencer novos jogadores? Tens aqui uma nova consola 4K e vais uh -huh. jogar os mesmos jogos que já jogavas na, na anterior. Portanto, há aqui um inverso uh -huh. de estratégia uh, por completo, não é? Uh, porque em temos de exclusivos foi sempre a coisa que faltou à consola. Ou, quando eu digo que uh -huh. sempre faltou, não, não estamos a falar de um lançamento mensal como se calhar acontece na Playstation ou de em dois ou de três, três meses. Mas uh -huh. estamos a falar de... Uh, certas épocas do ano, por exemplo agora tiveste o Forza, o Horizon 4 um, tiveste sei lá, eu este ano consegui contar por uma mão exclusivos da Xbox, pronto, muito poucos em relação àquilo que se pretendia por uma consola, não era que quer, tivemos o Saitama uhum. 2, tivemos sei lá, ajuda tu, tu lançaste os jogos Sim. Pronto, Sim. Mas tens, consciência, Sim. Uh, tens consciência que se calhar no tempo em que tiveste em frente ao Xbox One lançaste uh, um jogo PUBG e o Sea of Thieves Dois exclusivos? Digamos assim? Na realidade, pronto. Eu, quando eu entrei, portanto, eu entrei em setembro, depois saiu o Forza Motorsport 7, okay. depois mais tarde saiu o PUBG, uh, depois CF Thieves, depois CK e, e agora Forza Horizon 4. Acho que não me esqueci de nenhum. Quatro jogos Sim. que lançaste no ano. Não achas pouco em termos de, de catálogos exclusivos que a consola podia ter mais. Eu não, eu não acho pouco. A questão é quantos desses exclusivos são realmente novos e inesperados e, e diferentes daquilo que Olha, a Xbox boa, já tem boa feito. Estou a rever a volta Pronto. da pergunta e honesta. <laughs> ou seja, tudo sequelas, ou seja, nada que seja tchan um novo tipo Sim, acho, acho que o Sea of Thieves foi, um, foi, foi interessante. Eu joguei muito Sea e sou fã de Sea uh, Agora a questão é de que forma é que tu consegues alimentar. Eu acho que eles têm feito oh, até mais ou menos um bom trabalho. De que forma é que tu consegues Alimentar aquele título de forma a que o pessoal não jogue só naquele mês, mas uhum. continua a jogar, jogar. Uh, é conteúdo. durante o. Sim, é conteúdo. e é isso que eles é como, têm feito. É, é. Tem que ser uma estratégia como o Warframe, que foi um jogo que estava uhum. morta na nascença segundo os especialistas, que eles, a estrutura do jogo era impossível continuar a adicionar conteúdo e eles ao longo dos anos têm provado que é possível, portanto, manter uma comunidade ativa através de conteúdo constante, não é? Sim. Muito bem. Um... Vamos largar um bocadinho a Xbox, porque é a parte mais chata, digamos assim, mas também as pessoas querem saber, porque há muito pouca comunicação, às vezes, de tentar perceber o que é que se passa, mesmo os, os, os meios especializados muitas vezes são apanhados de surpresa com estas uhum. mudanças, como foi a tua, a tua saída, entretanto, e, e as outras todas antes, obviamente. Um, como, como jogadora, digamos assim, como é que tu vês neste momento o gaming em termos do lado feminino? Hum, consideras que há mais Jogadoras? É assim, das estatísticas que eu vi Eu, eu tenho quase certeza que eu li uma estatística Que na realidade, por exemplo Nos Estados Unidos que havia mais jogadoras mais. Uhum. Assim por um ou dois pontos Percentuais do homens Até Portanto, Mas se eu calhar também super... são mais, não é? Normalmente as proporções Sim, sim, que sim, sim. Mas geralmente as pessoas acham sempre que há muito mais jogadores do que, do que jogadoras. Portanto, acho que isso logo aí foi um dos foi, foi dados interessantes. Agora, de que forma é que eu vejo o panorama, o panorama atual? Acho que, por exemplo, eu quando camparo hum, na altura que eu jogava, olha, está aqui uma disputadora ZPUI dormir. Ah, já vais, já é... só vais um bocadinho. Não vamos ficar não... até muito tarde com não, não, a Ricardo, é mas... ok, ok. Não, não, está tá controlado. Portanto, eu, se eu comparar no... quando eu presen tinha 14 anos versus agora quase 10 anos depois, um, de que forma é que mudou? Acho que sem dúvida tu agora vês muito mais raparigas a jogar e acho que Existe, existe inerentemente um maior número de raparigas a jogar, e acho que é outro fator: é, as mesmas raparigas que já jogavam antes também estão muito mais na front row ou são muito mais abertas em relação aos seus interesses por videojogos. Portanto, acho que é duas, duas coisas. Um, isto tem sido nos videojogos, como tem sido noutras indústrias, tanto tudo no, na indústria uh, tech, tu vês muito mais mulheres. Um, em cargos de chefia de empresas tecnológicas ou etc. em áreas STEM. Achas vá, -se que está a haver agora uma nova emancipação da mulher, digamos assim, <laughs> lembrem-me agora que de repente não, isto é tudo nosso e vamos lá, vamos lá começar a impor-nos. É, assim, deixa de ser o, o, até... clube, o clube do Bolinha, não é? era que a menina não entra nos JT Jogos para ser ao contrário, não é? já começa a haver uh... mas é bom, é bom porque imaginem, tem também a vida entrada de. Da mulher na indústria dos videojogos, uhum. isso, tanto falas da mulher como falas de pessoas de outras orientações sexuais, uhum. de outras raças, etc. Isso é super importante porque nós estamos a, quando se está a criar um jogo, nós estamos a criar um jogo que é um produto global e que é para vários tipos de pessoas. Portanto, é super importante tu tenhas envolvido na criação do jogo pessoas com backgrounds totalmente diferentes. Porque senão, de que forma é que tu vais criar um jogo? Que, real, que realmente seja Relatable para mulheres Para, achas, sei lá, percebes? Acho que, acho que isso é o, acho que é o primeiro passo É, para tu criares, Tu conseguires mudar a indústria dos videojogos É também ter pessoas Backgrounds que não sejam uh, White, male uh, uh -huh. À frente de papéis Na indústria dos videojogos como Sim. Uh, achas que, uh, Isso é o primeiro passo nesse... Para criar jogos que realmente sejam Relatable para outro tipo de pessoas N Nesse contexto achas que este ano Acho que foi talvez dos anos em que Eu vi mais jogos uhum. protagonizados por Personagens femininas Sei sim, lá, sim. O Tomb Raider. Tanto, uh, Tomb Raider uh, clássico. Tiveste Assassin... Horizon Zero Dawn ah. há pouco tempo também. Força, vai tendo. Vai uh, <laughs> Life is Strange é um dos meus jogos também favoritos. Quando saiu, gostei muito. Assassin's Creed um, Odyssey, podes escolher. Tem Cassandra? Sim, é o próximo, próximo Gears of War também é a personagem principal. É, também é uma rapariga, portanto, Dark temos Sider visto 3, cada vez mais. Dark 3 também é uma personagem feminina e até o Battlefield 4, curiosamente, sim. A Electronic Arts lançou uma polémica Que furou os acontecimentos históricos ao meter. Sim, uma eu, mulher à frente eu li do, muito do, sobre do, isso. Do combate, <laughs> em que eles diziam: não, não, as mulheres não participaram não, guerra, iam, não iam para a frente da, da batalha. Portanto, achas que isso foi realmente uma cena forçada para introduzir uh, personagens femininas, digamos assim, para apelar, lá tá esse tipo de público? Esse tipo não, ao público uh, mais feminino também. Hum. E, bah, eu honestamente eu não percebo porque é que as pessoas ficam tão outraged com o facto de aparecer uma personagem uh, feminina. Uhum. Não percebo porque as pessoas acham que é forçado. Ou, por exemplo, há pessoas que. Por exemplo, eu vou, vou pegar num, num exemplo muito específico. Por exemplo, The Last of Us 2. Uhum. No início do trailer que mostraram na três 3, tivemos um beijo lésbico. Uhum. Atenção. E muitas pessoas começaram logo a dizer assim que isto é para agradar os gays uhum. E etc uhum. Que é forçado e etc Mas porquê que é forçado? Pois. Tanto por é ser um casal Sei. heterossexual Como um casal homossexual claro. As pessoas é que Vêm com estas ideias do É forçado, mas o, o que, é que é forçado? É a realidade É a realidade eu, eu não, concordo não, contigo. Não percebo, não percebo esse tipo de, de argumentos. Sim, eu, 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 eu nunca percebi sequer uh, porque é que ser uma personagem feminina, um protagonista uh, feminino uhum. ou não, tem a ver com isso. Porque eu acho que o protagonista tem que uh, servir a história. Uh, por exemplo, uh, uhum. quiseram criar o um Tomb Raider com um homem e então usar um Uncharted, agora é o Atom Rider que é tipo Uncharted e não vice-versa porque é o vice-versa, <laughs> uh, mas uh, eu posso dizer que jogos como um RPG, em assim, que tu podes uh, fazer a tua personagem, escolher o sexo etc, eu pessoalmente gosto que a minha personagem me represente a mim logo eu escolho uhum. personagens masculinas uh, para me representar uhum. no jogo e há muito homem que joga que escolhe as personagens femininas. Sim, eu, mas sim. neste PUBG, caso. PUBG, há pessoal que joga Pronto. PUBG com mas, mas sabes com qual é que é a rapariga. justificação? Não é porque eles se identificam com as raparigas da mesma forma como eu me identifico as personagens. É porque eles dizem, e tenho um amigo meu que diz é assim: <laughs> olha, desculpa lá, se é para estar a ver o cu de um gajo a andar a terceira pessoa, que seja o cu de uma rapariga. Portanto, sim, sim. já ouvi essas conversas na... também. Pronto, ver... oh, já ouvi pessoal a dizer que geralmente se tivesse uma personagem de rapariga. Uh, é menos provável de seres atingido. Uhum. Tanto porque as pessoas, geralmente as pessoas tipo, são mais brancas com as raparigas, ou então porque simplesmente a personagem é mais magrinha. Olha, já, ouvi já ouvi muitas conversas, já ouvi pessoas a dizer isso, por exemplo, em relação ao Gears of War, Que se tivesse uma personagem uh, rapariga que é menos provável de seres atingido. Não sei se isso é, é mito, se não. não. Não sei dizer. Obrigado. Não <laughs> muito bom, muito bom mesmo. Uh, mas pronto. Há cada vez mais, obviamente, uma mistura, não, uma distinção muito grande. Claro é... que, pá, também posso ser. Eu tive, e depois, lá está, por eu ter tido um papel tão vá, uh, vá de representação, de certa forma, da, da chipbox, lá está. Eu conta, falei com muitas pessoas e posso dizer que a maior parte das pessoas, como vocês podem imaginar, da indústria com quem eu falei eram homens, de facto. Mas também nunca achei que isso fosse um impedimento ou que de, de certa forma isso me dificultasse o meu trabalho. Nunca achei isso. Nem nunca, felizmente, um, pá, se querrar às vezes, eu não, não te sei contar uma história onde sentisse que estava a ser discriminada por ser mulher um, na indústria dos videojogos, felizmente. Uhum. Antes de ti estava a Joana, não era? Sim, sim, Pronto, sim. Lá está, mais uma. Sua, uh... Nina, antes, depois antes da Joana teve o Alexandre, ok, eu conheci basicamente uhum. todos. Uh, nunca sentiste tão que por ser mulher nunca tiveste problemas em relacionar-te em tempos de comércio de, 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 de não, não, não. não sei quê. Pronto, a conversa também não, não era para vir. Não, Vai, geralmente, geralmente as pessoas até comentam, ah, e é frapariga e gosta de videojogos há melhor aqui, geralmente é o que as pessoas dizem o que, o que é que a, a tua, já agora, esqueci de fazer esta pergunta se calhar ao início, o que é que a tua família te diz o, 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 em relação aos videojogos, ah larga isso que é para rapaz ou, a minha, a minha ou, família ou, ou como trabalho, assim a tua família <laughs> ok um, deixa-me pensar então, no início acho que os meus pais não estavam muito preocupados Porque lá está, eu era mais nova uh, O meu primo também jogava, eu jogava muito por influência dele Os meus pais nunca foram de criticar Até porque eram eles que estavam a pagar os, os jogos e as consolas, etc uh, A minha mãe nunca foi muito envolvida Mas eu cheguei a jogar alguns O meu pai gostava muito de jogos de carros Ele jogava o WRC, o Dakar Então ele chegou, chegou a jogar alguns videojogos comigo um, eu cheguei a ter por exemplo Baterias e guitarras do Guitar Hero E fazia festas de dança Em que vinham os meus colegas todos para jogar Guitar Hero E os meus pais sabiam disso E estavam ok com isso, portanto, eu acho que nunca houve assim, às vezes, claro que tu ouves sempre comentários de vez em quando, mas nunca senti que os meus pais estivessem realmente contra o facto de eu gostar de videojogos. Uhum. Porque os meus pais nunca tiveram, nunca acharam que eu devia fazer determinadas coisas só porque era mulher, ou etc. Uhum. Felizmente tive uma educação uh, bastante boa nesse, nesse sentido. Um, mesmo hoje em, em dia na, na e mesmo. É. Mesmo quando eu depois entrei na Xbox, também acho que nunca houve, nunca houve problemas, nem ouvi nenhum comentário. Nem... Eles, eles diziam para a família: a minha filha trabalha na Microsoft ou a minha filha trabalha na Xbox. Não sei, porque acho não. que dizendo uma coisa ou outra, eu acho que a maior parte das pessoas da família não, não, ia não lhes ia dizer não. grande coisa. <laughs> Muito bem. Olha, antes. Aos de... meus colegas, meus colegas ficavam sempre super entusiasmados, quer eu dissesse trabalhar na Xbox ou na tiveste, Microsoft, tiveste, pessoal, tiveste, tinha sempre muito bom feedback. Tiveste, tiveste aquela típica pergunta do. Não arranjas lá um joguinho? Para mim? Claro, é. claro, claro. <laughs> e posso dizer. <laughs> é, é bastante, uma das histórias bastante irónicas também é que muito pessoal com quem eu me dava na altura em que, por exemplo, eu estava no fórum da Eurogamer são pessoas que hoje me pediam jogos a mim. <laughs> okay. Portanto, alguns que eventualmente começaram a fazer YouTube ou streaming, etc. Ou, por exemplo, pessoas que eu via do fórum da Gamer que depois, mais tarde, passaram para a parte de, de da própria back-end da Aerogamer. Portanto, passaram a fazer parte mesmo da organização uh, que It's são like pessoas a, que a, eu a, conheço a, agora. Jorge quem? Quem? O Jorge que acho, Eu acho que ele ainda não era desse tempo. Era o outro Jorge. O Jorge mesmo, o founder. Ou o Aníbal. Aerogamer... O Jorge. De, o Aníbal que era do Eurogamer que agora está na IGN. deixa te lá. O Aníbal andava aí. Não sei se... ah, aliás, ele está aí. Está aí o Dárcio. O, o, o um amigo. Não sei, se alguém, não sei se alguém se lembra, por exemplo, havia uma pessoa do Eurogamer há muito tempo que era o Netweb. O Netweb ainda hoje é meu NetWeb. amigo. Netweb. Muito bem. E, e, e lá está. Eu cheguei a jogar. Um, Resident Evil, ainda hoje eu me lembro desta história, foi mesmo muito bons momentos. Eu cheguei a jogar co-op Resident Evil 5 com o Netweb e, ele, e eu para ele era vá a Small Sister porque ele era muito mais velho do que eu. E depois eu é que fiquei no fundo a tratar de cenas de PR da Xbox e cheguei a enviar-lhe códigos a ele para fazer review no, no canal dele. portanto é como a vida dá voltas e acho olha, super. O, o super Aníbal vai é culpado do, do, do IGN, estás a ver? Olha aí, <risos> culpado. <risos> Portanto, Aníbal, não trataste. Se calhar do teu tempo do, do Eurogamer, não trataste bem esta senhora. Pois olha, ela te os uns exclusivos para tu testares, te amigo. <laughs> um... Mas tem muita piada, tem muita piada. Pronto, como as coisas. Eu na altura não fazia ideia, e lá está, como eu te disse, nunca foi a minha intenção a uh, trabalhar na indústria dos videojogos. E depois como a vida dá voltas, portanto, é, é bastante creio. curioso. Nunca, nunca sabem o que é que, o que é que vai acontecer. Portanto, tratem cada pessoa, pá, primeiro de tudo, porque são pessoas eu e tenho, segundo porque não sabe o que, é que vai acontecer. Eu tenho dito isto a muita gente, acredita. E ainda agora, por exemplo, eu saí, como tu sabes, da Goody e saí da, da área mesmo de videojogos e agora estou na Saptec, eh, também lido quando li com videojogos, mas estou ligado mais à tecnologia. <laughs> E o uhum. encontro pessoal de agências, uh, uh, imagina, e nesta, semana, e, e nesta semana fui a uma, a uma apresentação da SAP, que eles fizeram uhum. agora um, um, uma conferência. A SAP, que é uma empresa de gestão de software empresarial, está a ver com, com esta área, e Estava sentado na minha cadeira e de repente vem por trás de mim abraçar-se a mim, Rui. Uh, então, que estás bem? Já sei que tu estás aqui. Que era a, a Wanda, uh, que era a, que há muitos anos atrás da agência da Ipsis que tratava da comunicação da Playstation. Portanto, uhum. estás a ver as voltas que isto yeah. dá e a gente sim. conhecer as pessoas, não, se calhar amanhã vou-te encontrar a ti de outra agência, sei lá, apresentar uma Logitech ou, ou Samsung ou whatever. Tipo, por isso é que eu tenho, tenho dito às pessoas, com quem me cruz, obviamente, hoje estamos aqui amanhã estamos, não sei onde. Às vezes estamos aqui, estamos na concorrência e pensar <laughs> para a equipa, obviamente, não é? Sim, okay. sim, sim, sim. sim. Muito bem, uh, olha, eu antes de chegarmos a esta reta final, eu tenho aqui algumas três uh, quatro perguntas de resposta rápida para te fazer, mas antes de sure. passar uh, a voz à comunidade. Pessoal, é tempo de fazerem, aproveitem, que a Ana está aqui num momento, digamos, raro, uh, para vos responder, digamos assim, alguma pergunta que vocês, que eu não tenha feito, que vocês tenham curiosidade. Eu sei que vocês para trás já fizeram uma outra anotação, se quiserem repetir. Uh, ter uma mulher sexy como personagem especial é de algum modo ofensivo ou apenas drama escusado? Olha, esta pergunta do All Name of Ok. Ter uma mulher sexy uh, acho essa ninguém, pergunta... quer jogar, ninguém quer jogar com uma personagem gordinha? Pois não. Acho eu. <laughs> nem, com, nem com uma personagem masculina gordinha. Diz-me lá um. <laughs> É tudo atlético. Eu estou a tentar, estou a tentar, a tentar lembrar. Mas eu acho, eu acho que tem que haver, tem que haver No fundo os videojogos devem ser um, um espelho uh, da sociedade. Tem jogos mais uh, ficcionais e tem jogos mais realistas ou simuladores, etc. E acho que tu, tu queres contar todo o tipo de histórias possíveis e eventualmente acho que já está muito esgotado... Uh, isto fala-se nos videojogos, como falas no cinema, etc. Da pessoa que é super atraente e que é super popular, etc. E acho que está na altura de, de contar outro tipo de histórias. Porque se cá a maior parte das pessoas nem sequer, a maior parte das pessoas não é super uh, atraente, cinema, tipo com... de, de televisão, de, de revista. Portanto, o, as o, pessoas o, não vão achar isso relatable. O, o, diário, o diário da Brigitte Jones é exatamente quebrar coxeira, é tipo, uhum. tens uma personagem uh, supostamente Sim. bonita, e ela até teve a atriz teve que engordar, obviamente, para fazer o um papel, <laughs> não é? Uh, mas pronto. Quais são os teus três vilões favoritos da saga Final Fantasy? Olha, essa já é tricky, é, é um teste ao teu conhecimento, realmente a sério. boa, boa. Esse sim, deixa-me pensar vilões. O Sephiroth, é, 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 Sephiroth em primeiro que, lugar ser, é? Icónico. é icónico. Eu que não percebo nada da série e... conheço a personagem, é? É icónico mesmo. Ainda hoje tu encontras cosplays do Sephiroth, um, a, a épica música One Winged Angel, pá, ouvis aquela música. Em, um, em orquestra É simplesmente fenomenal E sem dúvida que é um vilão Pá, só, O visual E a própria história dele É super super uh, fixe. portanto acho que esse era o, o, Em primeiro lugar um, Em segundo lugar Deixa-me pensar Se calhar colocava o Seymour Talvez que é do Final Fantasy X não sei quê, ok, não joguei. E tem o cabelo assim azul e ele ia se casar com a Yuna, mas depois não se casa, <laughs> um, e, e ele é muito estiloso. Ele é muito estiloso. Os diálogos dele e a forma como ele fala é muito estiloso. Um, e talvez em terceiro lugar. Não sei, acho que os outros já não tiveram um impacto tão grande para mim, talvez o Kuja do Final Fantasy, não talvez Está respondido, então <laughs> Bom, segundo a minha opinião, o Microsoft tem uma consola porque pode e não porque precisa ao contrário da Sony, que a Playstation é que mantém viva, será por isso que não aposto ou aposto tanto na parte de game? Ok, esta pergunta já é com outro assunto Queres, uhum. queres acrescentar alguma coisa a esta questão? Não, honestamente, acho que já não tenho muito mais que eu possa acrescentar. Uh, mais perguntas, malta? Se não, ainda estão aqui a, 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 ainda estão a absorver as tuas personagens do, do Final Fantasy. Bora lá, pessoal. Sim. Enquanto a, a Ana responde, vocês façam já outra, porque para manter aqui alguma fluidez. Pronto, enquanto quando o pessoal está aí a pensar, geralmente o pessoal também pergunta: a qual é o teu Final Fantasy? Para mim é o Final Fantasy X, em primeiro lugar, e Final Fantasy VII uh, em segundo. Portanto, cá por seguir o, o ritmo dos vilões. Muito bem. Jogaste o, o Final Fantasy VII na PlayStation 1? Uh, um. Sim, sim, um. sim, na PlayStation 1. Okay. Yeah. Sabes que vai sair agora uma compilação gigante do Final Fantasy para a Switch? Achas Sei. que, achas que e, é isso que vai fazer comprar a Switch? Ah, vai e ser para a -box. Box? Ah, então se pode, esquece. Daí Fal. ia ia -te, perguntar, ia te perguntar. É verdade. Super Muito bem. Uh... O e Pires. super feliz por cada vez mais termos JRPGs na Xbox. É muito importante. Que então, que é que dizer, vai ser o próximo Kingdom Hearts uh, para a Xbox. Ah. Bastante interessante. E já tiveste os últimos Final Fantasies também. E acho que cada vez mais vamos, vamos, vamos ter isso. Isso para mim é super importante. E para muitos dos jogadores que gostavam de JRPGs é, é muito importante. Muito bem. Uh, -a -me -a o Only Name tentou fazer uma pergunta, mas o bot uh, agiu. Não sei o que é que tu... Não tens tão caráter. Normalmente uh, o símbolo ou assim, o, o Nightbot... Corta. Género favorito. Muito bem. O teu género favorito. Ela já disse que não gostava de plataformas, que Sim, gosta... Sim, eu não disse não gostava. Simplesmente não tenho hábito de jogar. Uhum. Gosto mais de experimentar. Mas género favorito, já tinha dito, é... RPGs, nomeadamente já agora, se quisermos finalizar, é JRPGs, portanto, Kingdom Hearts, Final Fantasy, tudo o que é Square Enix, eu adoro, by the way. Uhum. Um, portanto, Final Fantasy, Inokuni, uh, cheguei a jogar um jogo chamado Rogue Galaxy, se calhar muitos de vocês nem chegaram a ver. Um, quero muito jogar o um novo Dragon Quest. Uh, portanto, muito JRPGs, um, outros RPGs também, também gosto. E, e simuladores e depois outros jogos de aventura pronto muito bem um, será que jogos é que... muito jogos muito story driven muito pronto story. olha se pudermos uh, a acrescentar Cheguei a jogar muito Heavy Rain uh, Beyond Two Souls e eventualmente agora muitas pessoas não sabem mas eu neste momento tenho PlayStation 4 e, e Xbox One portanto, se alguém consegue avaliar as duas sou eu portanto e, e espero ter o Detroit Human brevemente. Tenho muitos jogos para jogar, não tenho tempo. Muito, muito bom, muito bom. Estou uh, aqui a perguntar-se: será que a Xbox Game Pass vai prejudicar o Live Gold? Pá, são produtos totalmente diferentes. Um, o, que muitas, o que as pessoas dizem, suponho que o comentário deve ter a ver com muitas vezes as pessoas dizem: Ah, agora os jogos que aparecem no, no Live Gold um, de borla, portanto geralmente tu pagas uh, sim, sim. subscrição e para além do online tens uhum. acesso, acho que são três ou quatro uhum. jogos uh, free durante aquele mês. E acho que é daí que vem a pergunta: as pessoas dizem: ah, agora estão a guardar os jogos todos bons para o game passe e não põem no Xbox Live Gold. Uh, mas passo, estás a comprar o Xbox Live Gold, estás a comprar o Xbox Live Gold, o produto principal é o online, portanto uhum. os jogos de borla já são, migrar, já ou, são ou... Um, um, um benefício. Não achas que devia-se ser extinga... extinguido o, o Live Gold para ser um único produto, digamos assim, o Xbox Game Pass? Ou, ou achas que não um consegue ouvir convivo... Essa é a pergunta que Ok, eu já percebi de, de acrescentar as uhum. subscrições, é isso que tu estás a dizer? Uhum. Hum, não sei, não sei. Uh... Até agora não foi essa a estratégia, mas lançámos há pouco tempo não aqui, mas acho que acho que neste só vai estar disponível para já no mercado americano, se não me engano, vai haver uma uma espécie de subscrição em que tu pagas pelo Xbox Game Pass, pagas pelo Xbox Live Gold e tens tipo renting da consola. Não sei se muitas pessoas ouviram uhum. Uhum. ouviram esta notícia. Sim, sim. Portanto isso já é um bocado um híbrido disso. Agora se faz sentido ou não, honestamente. So não sei. Sobre o streaming. Há um bocado era para fazer esta pergunta também uhum. sobre isso. Tu achas que a, a estratégia da Microsoft é em lançar os exclusivos também no PC, no, no Play Anywhere que é, é benéfico para a plataforma. Porquê que uma pessoa é de comprar uhum. uma Xbox quando pode jogar o mesmo jogo no PC? Achas que isso foi, uhum. um, não achas que é uma estratégia que não beneficia a venda das consolas, digamos assim? Uhum. Uhum. É assim, a estratégia da, daquilo que eu entendo que é a estratégia da Microsoft. A Microsoft está em trazer aquilo que verdadeiramente os jogadores querem e está a jogar o the long term no fundo. Portanto, nós temos visto cada vez mais o PC gaming está a crescer e muito graças ao streaming também e tudo o conhecimento que hoje em dia se tem em relação uh, a PC hardware e cada vez os computadores estão muito mais poderosos comparativamente às consolas. Um, e o objetivo da Xbox e da Microsoft é no fundo Corresponder às necessidades dos jogadores e os jogadores, na realidade, não querem necessariamente estar a jogar num, numa consola. Uh, podem estar a jogar na consola e depois, entretanto, chega a namorada. A namorada quer jogar alguma coisa na consola e tu mudas então para PC. Ou, ou não trouxeste a consola, foste de férias para não sei onde, jogas no PC. Ou agora, nós te, também tivemos uh, recentemente a revelação do, do Project. Nisso, sim, que basicamente consegues estar a jogar. Uh, um, no telemóvel por exemplo por isso acho que muita estratégia da Xbox é no fundo tirar as barreiras daquilo que é o conhecido do gaming que muitas vezes é tens que ter uma consola e vais comprar os jogos Portanto, se tirarmos esse, aquilo que tem sido a história dos videojogos o que é que nós realmente temos de trazer que corresponde às necessidades dos jogadores e isto claramente era algo que os jogadores estavam a pedir e cada vez mais com o cross platform é, é essa a estratégia. É, não é muito mais interessante nós estarmos num mundo em que tu tens aquela consola não porque estás restringida àqueles exclusivos, mas sim porque é realmente aquela consola que tu queres ter pelas características ou etc. Acho que isso é muito mais interessante e é um, um mundo muito mais saudável dos videojogos também. Acho que é estas guerras das consolas, pá. Acho que não faz não, sentido o lado, e e já o, o, o lado dos jogadores é ótimo Porque há muita gente a dizer sim. que está super contente De jogar jogos exclusivos de Xbox Porque joga no uhum. seu PC uh, sim. A questão é que eles estão e a, a pagar questão é da, da, da estratégia né? pois, uh, a, a, Da marca a, a questão é que não sei se é benéfico para a Microsoft Se quer vender consolas Estar a tirar os selling points Quando tu podes uhum. jogar, lá, não é no PC É no Windows 10 pronto é um, sim, sim. Diferente, Nem toda a gente tem o um Windows 10 Está a querer uhum. vender então sistemas operativos. Sim, assim. sem dúvida, sem dúvida que, eu, que eu percebo o argumento e percebo onde é que está supostamente a perda de dinheiro. Mas acho que é jogar a long term hum. e, e pensar no futuro, e eventualmente o tempo dirá se é a estratégia correta ou não. Eu acredito que sim, que trazendo realmente inovação e fazendo coisas totalmente diferentes é que no fundo a Microsoft vai conseguir destacar-se. A nível uh, da Xbox e de outras plataformas do gaming, portanto, a Microsoft acredita realmente que o gaming não é só a Xbox, portanto, existem todas as outras formas de, de interagir com o gaming uh, que não a consola. Eu, eu acredito nesse mindset, mas acho que só, só no futuro é que a gente uhum. vai conseguir ver, vai ver se isso é se a resposta certa ou não. Espero que sim. Muito bem. Malta, mais alguma? Por isso é que viste um PC, lá está, pessoal. Assim só preciso de um PC e uma PS4 Switch. Pronto, estás a ver? Assim não preciso da Xbox. Era aquilo que ele estava a dizer. Acho que pensei de a plataforma sempre mais interessante para vender consolas. Uh, Malta, mais uma pergunta? Se não, para a gente fechar aqui a live. Ok. Yeah. No final, ah, a minha paixão por os JDBs tem décadas bem catalogadas, tanto na minha coleção como no meu canal, ok? Não tendo uma Switch, tens conhecimento de qualidade ridicularmente alta do Xenoblade 2? Consegues deixar este RPG de lado? Conheces? Uh, conheço, conheço. E por acaso, o meu primo, lá está, o meu primo que eu falava, o primo, e ainda joga vídeo. Um, e ele tem uma Nintendo Switch, então eu já vi o jogo e já tinha visto vídeos, e etc. E sem dúvida, acho que é um RPG super awesome, uh, mas não, não posso dizer que não tenciono comprar Switch pelo menos para já. Pá, não vejo. Eu já tenho duas consolas e eu claramente sou muito mais casual que a maior parte dos jogadores que alguns só têm uma consola. Um, já agora, por curiosidade, aquilo que eu tenho jogado agora, portanto, essencialmente agora na Xbox, estou a jogar o Forza não, Horizon 4. Não, não me tires as perguntas, não me tires as perguntas. Eram as <laughs> okay, perguntas okay, rápidas okay, okay. que eu tinha a fazer. Está bem, está bem, <laughs> ok. Prim. Desculpa, desculpa. Grande pronto, volta, voltando para trás para o, o Prime, ele tem a Switch, mas eu não, não, vou, não vou jogar, para já não tenho intenções de comprar a Switch. Eu comprei, eu comprei a PS4 muito pelos JRPGs que eu queria jogar. Um, e outros exclusivos, e não tenho neste momento, não tenho suficientemente jogos que me façam querer comprar a Switch, nem interesse, não tenho não, para mim, não, não tenho interesse em ter uma consola portátil neste momento, portanto não portanto, vejo no com, futuro com próximo eu a comprar malta, a Switch. Começamos esta entrevista a chamá-la de Nintendista para ser o, uma hater da Nintendo. vão a ver? Não, o, o, não, o de forma alguma, não sou hater de nenhuma das consolas. Obrigado. eu costumo sempre dizer tipo se queres olha compra todas <laughs> se, tiveres, se tiveres dinheiro para isso compra todas muito. acho que não temos de nos fingir necessariamente a uma consola a uma plataforma muito bem todas Uai. elas têm o seu valor v vamos vamos passar então às perguntas rápidas vamos fechar aqui Força. Uh, as perguntas do do chat tivessem feito uhum. mais Uh, então é assim para, para finalizarmos uh, o que é que andas a jogar agora? Hã? Vês a tal pergunta. <laughs> ok. Pronto, eu, eu na Xbox estou a jogar Forza Horizon 4, é o jogo que eu tenho jogado mais e de vez em quando jogo online uh, Gears of War 4, um, Rocket League de vez em quando, Portanto, nomeadamente é jogar online essencialmente o co-op, uh, Gears of War 4, Rocket League, Sea of Thieves sim tem sido esses jogos e depois na PlayStation eu os jogos que eu tenho jogado é, essencialmente jogos que portanto, eu, não, eu não jogo online na PlayStation nem tenho amigos na PlayStation portanto para a maior parte das pessoas que elas vão dizer ah os meus amigos estão todos na PlayStation no meu caso os meus amigos todos claro, estão na Xbox nem nem tenho interesse em jogar online na, na PlayStation porque os jogos que eu queria jogar da PlayStation eram jogos um, muito focados na história e não no online e o jogo que eu estou a jogar agora na PlayStation é Horizon Zero Dawn pronto e os jogos que eu penso jogar no futuro na Playstation são essencialmente jogos yeah, JRPGs ou Did RPGs right? que eu não também? tinha sim. Jogos, inici os jogos que eu quero jogar na Playstation 4 são os jogos que eu não tinha na Xbox e no futuro os jogos que eu tiver a oportunidade de escolher entre uma consola e outra vou sempre comprar uh, para a Xbox ok, faz sentido um, o GOTY para ti até agora Game of the Year Game of the Year, uau! Wow. So, mm. so far! So far! Não faças como, como o pessoal às vezes é o Red Dead Redemption 2. É, não saiu, mas já é. Ainda não saiu, <laughs> olha, mas posso dizer que eu estou super entusiasmada por Red Dead Redemption 2. É eu bastante. não joguei o primeiro, mas pá, sou grande fã do, do GTA também. Inclusive, uhum. tenho o último GTA. Oh, Cheguei, curiosamente, eu tive o GTA 4 uh, para a PlayStation 3 e depois tenho o GTA quatro, quatro não, cinco, desculpa, cinco, uhum. é o último, né? É cinco... Portanto, tenho o GTA V, tinha o GTA V para a PlayStation 3 e tenho o GTA V online para a Xbox, muito que é bastante bem. curioso. Uhum. Um, isso pronto, gosto muito dos jogos da Rockstar, não joguei o Red Dead Redemption no primeiro, mas pá, tenho quase a certeza que vou comprar o Red Dead Redemption 2, porque do que eu vi, do gameplay, portanto, aquele vídeo que eles tinham que era pá, 8 minutos, 10 minutos a explicar muito o gameplay da forma como. Se processava o jogo, fiquei bastante interessada é, e acho que, que assim é um vídeos. jogo acho que é um jogo que, que eventualmente vai cair aqui no meu, no meu repertório o um, que, que era a pergunta? agora perdi a Game of the Year, ok um, deixa-me pensar é aquela pergunta difícil é difícil, é difícil porque pá, há muitos jogos que eu sei que são super interessantes e que o pessoal está teve super hype, mas eu não cheguei não cheguei a jogar mas eu acho que muito provavelmente e honestamente eu acho que se calhar vai ser o, o Spider-Man honestamente Boa. que, é, que, que pronto, é um exclusivo Playstation mas eu lá está, eu não sou não gosto de ter times e, e consigo apreciar um jogo que seja da concorrência Boa. agora já não posso chamar concorrência porque eu já não estou na, na Xbox uh, mas eu experimentei o... Experimentei o Spider-Man e daquilo que eu tenho ouvido de pessoas pessoalmente que são meus amigos ou etc ou com quem eu tenho contacto e que falei sobre o jogo, dizem que de facto que a história está muito boa, inclusive que é capaz de estar melhor do que muitos filmes do, do Spider-Man. Oh, sem dúvida. E, é e, a, e a, batalha, a batalha também está fixe. Aquilo que tu estás lá a andar no meio do, de Nova York é com estilo é interessante uhum. e é estiloso portanto acho que tem os dois, os dois aspectos o, cool, o, cool, o, cool, o coolness factor portanto, não só tens a parte de exploração como é realmente fixe, yeah. tu sentes que és, que és fixe quando estás lá a swinging uhum. e a lutar e depois agarras nas cenas portanto eu pá, acho que tem tudo o que Com, é preciso concordo, concordo porque já tenho falado da mesma coisa é fixe mesmo, uhum. na cidade eu dei por mim tipo um quarto de hora só andar a falar com o pessoal nas lives yeah. e a dar ali só e acho que é um jogo que acabou por agradar tanta pessoal super casual que fãs, pá, né? que viu que viu o Spider-Man uma vez ou outra que tem interesse por uh, jogos da Marvel como o pessoal que gosta mesmo do Spider-Man ou o pessoal que é mesmo fã de videojogos, acho que acabou por agradar a uhum. todos, aparentemente, uhum. portanto, acho que muito provavelmente, se calhar, vai ser o, o jogo do ano. Não uhum. sei qual é o qual é que tu achas que vai ser. O Red Dead Redemption 2. <risos> <risos> o Spider-Man uh, será certamente um dos meus gotis, sim. Não, não sim. tenho dúvidas, mas é, é yeah. aquela pergunta que eu não gosto que me façam mesmo, por isso é que eu faço para ver se não me fazem. Um, Sim. Eu não gosto de avaliar o Gotti. Eu, de o ao ano passado, ano. portanto, eu cheguei pessoas a perguntarem mesmo no início. Basicamente, quando eu tinha entrado, as minhas apostas tinham sido o Zelda, ok. Uh, mas não é para este ano, já. o Zelda para Posso não, dizer? não estou a dizer na altura quando eu entrei. Uhum. Portanto, ainda estávamos pronto, em setembro, ah, okay, de... o ano eu para mim pronto, foi o Gotti. Eu tinha quando as pessoas me perguntavam, eu dizia que era o Zelda. Pronto. Okay. E eu é também que... não joguei o Zelda. Não joguei, mas pronto, curti a capa. Não, é experimentei, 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 por exemplo, na Lisboa Games Week, experimentei, uhum. uh, mas lá está, não é um jogo que eu gostasse o suficientemente para, um, para, que compro, para que comprar a Switch. Uhum. Mas consigo ver o valor, consigo ver o valor. Ok. Uh, a tua primeira experiência de videojogos? Era suposto -se de ser perguntas rápidas, mas tu consegues transformar qualquer pergunta <laughs> rápida, és pior que eu. Que eu sou uma Porque faladora, é, é, sou uma é, faladora. Isso é, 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 é ótimo. Força. Sim. Uh, portanto, primeira experiência de Sim, videojogos? É a primeira vez que viste um videojogo, qual foi? Uau, pá, isso é muito difícil de responder. Mas. Ok. Eu acho que talvez a primeira experiência, portanto, a primeira console de videojogos que eu se calhar toquei foi uma Sega Mega Drive e provavelmente foi a jogar um... Sonic, Sonic. Claro. ou alternativamente foi o Game Boy, o Game Boy original, portanto aquele cinzento que nem sequer tinha cores, o a jogar o Tetris hum. ou, ou Super Mario, hum -hum. uma das... De... Uma dessas provavelmente foi a minha, a minha primeira experiência de videojogos Ok, momento um, O teu momento Memorável ligado à indústria Um videojogo, uh, uma cena de um videojogo Um evento de, ligado a videojogos Uma experiência, uma história de um videojogo Que, uhum. queres, publico, que queres partilhar Aqui connosco. Mas, o, uma, não, mas espera, mas o que tu queres dizer é uma Opa, experiência que eu tenha olha, tido, na, na, que, que eu queira que tenha sido super marcante para mim, que sim. eu queira partilhar, se, ou estás a falar sim, de uma sim. cena que tenha acontecido num videojogo? Na, que que especial. Dizes, ou uma coisa ou outra. Okay, uma coisa ou outra. ok. Eu, eu vou-te um exemplo para uma coisa. Uma cena memorável para mim é o, o Conquer. Não sei se te lembras de um jogo da rare lá, do City of Thieves, controlas sim, sim. um esquilo. Controlas uhum. um esquilo muito infelizmente. Nunca joguei, nunca joguei. Então, eu te é um skill muito fofinho, mas ele é tudo menos fofo. Ele fuma escroto, uhum. bebe cerveja em bebidas. Portanto, o jogo de todo não é para crianças, é um jogo adulto. Mas é um skill uhum. fofinho. E há um boss, há um boss, eu já contei aqui esta história. É um boss que é simplesmente um, desculpa a expressão, um grande de cagalhão. Uhum. <laughs> desculpa, uma poia gigante. Mas espera, é um, é um tenor que canta ópera. E então o objetivo é tu os rolos de papel higiênico para a boca do gajo, cada vez que o gajo abre a boca para. Oh, Sol de Pronto. E ele cospe milho. Portanto, estás a ver bem a rare do Sea of Tibbs a fazer esta imagem? Procura no YouTube. No YouTube, o Conquer Boss Fight Tenor. Tu vais perceber o que eu estou a dizer. Esse para mim é muito marcante, porque é um boss que eu não vou esquecer. Por, por ser uhum, cómico, uhum. por ser. Ok, super eu lembro-me. Mas, tu... mas podes contar uma história, sei lá, um evento Sim. que tenhas feito de video... ligado aos videojogos ou qualquer coisa. Tu a contares esta história, consegui-me lembrar de dois. Olha, um deles ligado ao netweb. Portanto, na altura, quando eu estava. O... A razão pela qual eu estava a jogar com o netweb é que nós estávamos a fazer o co-op porque o netweb queria jogar no modo lendário. Pronto, basicamente era o modo mais difícil do, do Resident Evil 5 que no início levavas duas pingardadas e morrias e lá mais para o final do jogo basicamente te atingiam-te uma vez e tu morrias e nós estávamos uh, a lutar com aquele gajo que é o gajo mítico de que costuma ser o vilão do Resident Evil que agora não me estou a lembrar do nome dele uh, um gajo com, com tipo com os óculos pretos sim, e com o cabelo o, assim de pele já, já, eles já dizem aqui no chat. Sim. Pronto, não, não me estou a lembrar do nome eu dele, também, mas tá basicamente havia, havia um momento no Resident Evil 5 em que o tu estavas a lutar. o Esca, não é o Que geralmente o Network chamava-lhe o Isca, as saquetas. Uhum. <laughs> e estávamos numa boss fight em que, que era ele, portanto, isto no Resident Evil 5 era com esse gajo e que acho que era com, com a gaja que apareceu já também nos outros Resident Evil um, que a joia antigos, no pescoço e estava a ser controlada. E que estava a ser controlada por ele. Uhum. Yeah, yeah. E, e basicamente o, o objetivo nessa. Tu não consegues derrotar o gajo, tu basicamente tens é que aguentar uh, a batalha até aquilo acabar. E quando tu estás a jogar num modo super difícil, tu levavas um um ataque portanto era eu a jogar e ele portanto eram duas pessoas prováveis de levar um ataque acabava o pronto morrias e não passavas o boss então nós tivemos à vontade nós chegámos a ter para escapar cinquenta e talvez até conseguimos passar Aquele, aquele boss... E eu lembro-me perfeitamente porque a gente esteve a jogar... O passo que faz o dia todo... E eu já estava com dor de cabeça... Porque eu sou daquelas pessoas que quando não come... Começa a ficar com dor de cabeça... Eu já estava mal disposta a vomitar... E eu tipo... Luís vamos embora, eu já não consigo mais... E a gente esteve lá até que depois passámos E depois eventualmente nós chegámos a passar o, o jogo inteiro Mas lembro-me lembro desse E lembro-me de uma Que foi o meu primo que ficou super vá Entre aspas, lixado comigo Porque acho que, se não me engano No boss do Final Fantasy VIII Tu um, estavas num... Pá, eu acho que não me estou a enganar Tu estavas numa espécie de catedral E tu tinhas que ir desbloquear uh, Determinadas coisas a cada um... Para tu desbloquear as cenas na personagem, para tu ir para o boss final. E eu não desbloqueei isso. Então, basicamente, as minhas personagens estavam quase como handicapped uhum. na batalha. E mesmo assim, eu, eu consegui passar o boss final. Tipo, Tive várias vezes, no fundo, a fazer. Uh, se calhar, tentei algumas 5 vezes até passar o boss, mas consegui passar o boss sem fazer nada das cenas extra uhum. para, para conseguir fazer estar grande. o mais forte possível. Ya, yeah, ya. Yeah. Muito Basicamente é o chamado ir a cagar, pronto, foi mesmo assim para o boss e consegui passar aquilo sem fazer nada do que as pessoas habitualmente faziam para conseguir passar o boss. Muito bem, uma série de televisão que recomendas aqui a este pessoal. Oi, um... eu não, não vou vou dizer uma que eu não considero que seja mais óbvia, porque é para realmente dar aí valor ao pessoal. Há uma série de Netflix chamada The OA, portanto, The de U e depois O A, D O A. Eu, essa série é uma série, portanto, é um exclusivo de Netflix e que saiu pouco depois, se calhar, do, do Stranger Things, e eu considero vá um Stranger Things uh, mais adulto uhum. e a história é realmente fenomenal. Assim para não contar muitos spoilers, não mas conheço, basicamente. Não conheço e vou já anotar Vês? É para isso encontrar cá as pessoas para me darem dicas de, de novas séries. Sim. <laughs> DOA. Sé... A série só teve uma temporada e, de tanto foi cancelada. Portanto, é uma série com pouco commitment, mas eu acho que, que vale a pena, vale a pena. E tenho muita pena de mais pessoal não ter pegado nessa nessa série. E acho que lá está o Netflix viu que aquilo não estava a ter o sucesso ah, que eles esperavam. -a. Ah, pera, sim. eu estava a ver. Ah, já ou -a. viste? Ah, ah, sim, é uma, uma rapariga que tem foi teve presa durante muito tempo, não foi e depois foi libertada. <laughs> pronto é essa não é? pronto ela, ela era ela era cega, cega de isso. repente desaparece é e quando uhum. volta à, à cidade dela ela já vê uhum. pronto uhum. e depois aquilo ao principal os primeiros três episódios tu não fazes ideia o que é que está ali a passar porque ela começa a reunir uns miúdos uhum. porque diz que tem que tem que só consegue fazer aquilo com eles e que uhum. não lhes pode explicar o que é e não sei o quê e é muito, e, pá, é muito é estranho, muito estranho mas é uma série muito boa Eu vi e também. tenho pena tenho pena de não ter tido o sucesso que outras séries tiveram do, do Netflix, mas acho que vale a pena. Muito bem, fica aqui a arrependa-se. Ao final eu vi, eu percebi que era outra coisa de ou A, não conhecia. Um álbum de música e um filme. Uau! Wow. Álbum de música, Isso é tão difícil. Dizer só um. Estou uh, a tentar pensar. Paz, não te consigo dizer. <laughs> Um álbum em específico, é que, que quem me conhece, eu sou mesmo amante de música e sou super obcecada com, com Spotify e eu devoro álbuns. Eu devoro álbuns. Quando são os meus artistas favoritos, saem um álbum, eu passo aquela sexta-feira a devorar as lyrics do álbum. Uhum. Portanto, para mim é muito, é muito difícil dizer uh, um álbum. Mas pronto, posso fazer uma recomendação de um álbum que saiu muito, muito recentemente e que eu gosto imenso, que é, e é de uma banda que muito pessoal não vai conhecer. Uh, que é uma banda chamada Lanny Portanto L-A-N-Y Portanto é basicamente L.A. New York E o álbum chama-se Malibu Nights E o, as músicas são muito Synth, pop e, Mas com letras muito boas, super heartfelt o, o álbum é basicamente todo sobre breakup E eu sou uma sucker Por, por uh, love stories Então gosto, gosto muito do, do álbum E gosto muito da, da banda muito portanto bem. deixo essa recomendação um filme, já agora, para acabarmos um filme uh, um dos meus filmes favoritos é o Across the Universe que é um filme que é tipo um musical do, dos, dos Beatles basicamente imagina, é um filme com história com a sua própria história que ele passa-se na altura na, na guerra do Vietnã e fala muito do... Pessoal que no fundo teve que se alistar Para a guerra e que deixou a família E etc E como é que isso afetava a cultura E na altura a cultura hippie e tudo isso E depois é tudo isso uh, Misturado com momentos musicais Com músicas dos Beatles Que eu adoro os Beatles Portanto eu, é um filme que eu gosto muito Muito bem yeah. É isto, olha Não tenho mais perguntas Boa. para ti Uh, há, há um desafio que eu fiz a semana passada ao Ricardo que o pessoal devia estar à espera que eu te fizesse e que eu não vou fazer, obviamente. Uh... Qual era? Só por acaso, assim, só por curiosidade. <laughs> sabes que agora há, uh, sempre houve tendências nos YouTubes uh, que eram uhum. as facas quentes aquelas coisas da Nutella, que tu sabes que dava, não é isso. Agora há uma que chamada ASMR. Já falar? Ah, oh, o ASMR, ok, sim. Do... Uh, uh... Olá pessoal! da experiência. Olha, nem foi preciso, nem foi preciso pedir. <laughs> eu, eu pedi isso ao Ricardo, ele nem sequer me Olha, piada, posso, posso dizer ao pessoal, pessoal que é interessado em cultura digital, em internet, etc, e que possa ter interesse em SMR ou compreender melhor a cultura. Posso recomendar um documentário do Netflix também. Um, há uma série de comentários chamados Follow This, que é uma série criada, de comentários criadas pelo BuzzFeed E há um episódio sobre ASMR e é muito interessante, aquilo, no fundo foca-se em pessoas que fazem ASMR, porque é que eles fazem, como é que começaram isso é uma, e é da parte... ciência mesmo, não é? Há é um estimulante Sim, pouco... sim, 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 sim. O, sim ainda e há pouca research, research sobre foi uma isso Foi coisa mas... estúpida ela a chamar, foi uma coisa parva Pronto, porque lá está, é, para quem não conhece, ou para quem vê, a forma como é feita, Sim. parece ser algo. Hum... Sim, muitas pessoas acham que é uma cena sexual, uhum. mas não tem, tem muito pouco disso. Pá, vão ver esse documentário, honestamente. É super interessante. Muitas Bom... vezes a gente tem vê as coisas por fora e, e não compreende. E como para nós nós estamos aqui a falar de videojogos, para algumas pessoas infelizmente. O Twitch e Fortnite, etc., eles veem isso como um SM ASMR, percebes? E isso uhum. é triste. Portanto, também não tenham esse tipo de, de atitudes em relação a outras atividades que vocês não sabem. Pronto, procurem saber e. Olha, não. Se eu, se eu nos o tiro pela cola, Sr. Estou, estou a ver? Eu não ia fazer, eu ia só brincar com vocês, a dizer, obviamente, uh, e este desafio era só mesmo para o meu bem, Ricardo, pode deixar embaraçado, mas uh, ele nem saber, nem sequer sabia o que era, portanto. Coitado, um grande abraço, Ricardo. Ah, Estou aqui só a fazer uma última pergunta, uh, já agora. Uhum. Uh, a Microsoft vai estar este ano na Lisboa Games Week, sabes? Alguma coisa? Pronto, é uma daquelas coisas que, que eles perguntam. É sim, eu não consigo dizer, não, não sei honestamente, porque isso ainda está em discussão, mas posso-vos dizer, só por curiosidade, que neste mesmo fim de semana nós vamos estar no Aerogamer Portugal Fest, no uhum. Porto, Nespa no ainda tive Eu ainda estive ligeiramente envolvida nisso, não dei agora os toques finais das últimas semanas, uh, mas vamos estar lá e eu vou estar lá. Portanto, eu amanhã vou apanhar o comboio para o Porto e vou estar lá no Porto durante o fim de semana. Portanto, o pessoal que estiver lá na Expo Onor, uh, procure-me lá no, perto do Standard Xbox, são capazes de me verem. Ou lá está, sigam-me nas minhas redes sociais, metam conversa e we make it happen. Boa! Ora, estou a ver, <laughs> mas melhor que isto, mal -te para você. está aí o, o podcast da Ana. Sim. Uh, procurem na, no, no Facebook, no Instagram. Tu usas a Ana Guerra também no Instagram, certo? Não. Sim, portanto, se vocês pesquisarem, basicamente, se vocês pesquisarem Ana RL Guerra, que é o meu username em todo lado, quer seja Twitter, Instagram, nos podcasts, no Facebook, tudo é esse o username. Ou podem pesquisar Ana Guerra Xbox uh, na internet e devem encontrar-me. Felizmente está a ser discutido, Rui. Não, não percebi essa, Ricardo. Está a ser discutido. Ah, está a ser discutida a vossa presença na a vossa presença, a Xbox na Lisboa Games League. Uh, o Ricardo é um insider porque ele está ligado ao a um Indie X, que é os indies, uh, e está aqui uh, já a fazer leaks de informação. <laughs> Mas pronto. O que aconteceu? O contrato acabou? Dizem aqui. Uh, Estão a falar sobre o que agora? Agora de repente aparecem perguntas assim do nada do pessoal que entra, que entra aqui. Uhum, mas pronto, não, deve ter sido é por bem, Eu estou de... all in. Né? De, Entretanto, de, de, já é meia-noite. Mas... Vamos, vamos acabar porque, porque isto, a semana passada este de Pensem assim: mesmo. isto não é o final. Vocês podem seguir-me e podem fazer as perguntas que vocês quiserem saber. Estou hum. mais disponível para isso. Muito bem. Andaste no McLaren ou só viste? Ah, por causa da, daquele evento né, do carro? Foi Sim, certidaste? eu estive eu tive num Aquela evento da McLaren e a currículos. Um, tive lá e não cheguei a andar, mas tive lá no evento uhum. e vi muitos, tirei fotos, <laughs> mas não, não cheguei a andar em nenhum. Também não sou assim hiper mega apaixonada por carros, portanto não não fiquei ruída de, de inveja, mas sem dúvida que foi uma experiência fenomenal. Muito bem, Malta, vamos ficar por aqui, não vamos tomar mais tempo a Nana Muito obrigado por ter estado aqui, por ter aceito o desafio apesar Uh, de seres das primeiras, não sabias bem quando eu te convidei o formato, Pronto, uma coisa tranquila, espero que tenhas gostado, que sirva de exemplo. E vamos tentar que para a semana uh, tenhamos cá outra convidado e fica já convidada. Posteriormente, devemos combinar, obviamente, mais qualquer coisa, uh, como eu disse a semana passada ao Ricardo. Quem sabe, uh, futuramente, não possamos fazer outra vez algo semelhante. Queria -te pedir. não sei se queres dizer mais alguma coisa, uh, vendes mais o teu produto, como está, como costumas fazer aproveita, uh, que ainda está aqui muita gente a ver. Os teus podcasts, está aí o link na, debaixo da, da moldura. Não, no fundo, acho que é pá. Se quiserem saber mais sobre mim ou acompanhar muito. Tem sido a minha, a minha journey no fundo. Acho que pessoal que tem mais curiosidade sobre como é que foi trabalhar na Microsoft, por exemplo, posso recomendar verem. Eu tenho alguns episódios que é o Bing, a Microsoft Intern, cheguei a fazer 15 episódios. Tem, tem alguma, se quiserem saber mais de como é que foi a minha experiência lá, ou inclusive nas minhas Instagram Stories, tem lá Saved Stories, que eu cheguei a fazer na, na Microsoft. E estão, estão para lá algumas 70 stories, portanto, se tiverem curiosidade. Vão ver e pronto, e depois o resto dos projetos, lá está o podcast, -te o medium, temos se aqui, quiser. Temos aqui um ali na dizer que abriu o Twitch só para me dizer olá e depois acabou por ficar agarrada por causa de ti até ao fim, olha. Este acrescentei Já. eu, mas foi provavelmente por mim, é eu não ficava. Portanto, <laughs> ah, diz isso a todos, diz o Ricardo. Não, mas sim, não, não tenham medo de, de meter conversa. Eu te... Gosto de conhecer as pessoas e pronto, falar de todo tipo de temas. Vai estar neste fim de semana na, no Eurogamer Fest, lá em cima no Porto, portanto, quem for sim. ao evento procura quem Ana. For lá, e diga, assim, diga Ana, qualquer coisa no, no programa do, do split screen, portanto, yeah. é isso. Sim. Portanto, uma, uma fotozinha, don't, um autógrafo. Don't be shy, no fundo, com <laughs> Então vai, Ana, muito obrigado por estares aqui. Tá. Pessoal, Obrigada, Rui. Obrigado a todos por terem assistido. Vemos-nos como sempre amanhã. Uh, já agora eu vou fazer o teasing. Amanhã vamos ter uh, Call of Duty. <laughs> Portanto, sai amanhã. Uh, já estava a instalar o um bocado, tive que parar a instalação por causa daqui da live. São muitos gigas para instalar. Instalação como do sempre. Jogo, <laughs> instalação do jogo e depois mais uh, patches, que são mais uns tantos. Enfim, amanhã vamos jogar então Call of Duty uh, Black Ops 4. Ok, malta? Muito obrigado a todos. Uh, fiquei muito fã, obrigado a todos Já aqui o pessoal uh, me disse que a semana passada Ficou muito fã do Ricardo Eu acho que o pessoal diz isto a todos, agora sou eu que digo Ok? Não <laughs> Portanto, sei, é, é diferente, as pessoas quando estão num live stream Nomeadamente no um live stream que durou o quê? Duas, quase três horas Duas horas, ah, o outro da semana a outra As pessoas yeah, As pessoas Inerentemente vão criar uma ligação com a, com a pessoa É esse o poder dos live streams Em relação a uma simples So, entrevista só so, so que ninguém se liga né? sério não não mas pronto balta muito obrigado a todos até amanhã grande um abraço amigos tchau pessoal